Alô, Giro, alô, região. Falamos ao vivo, direto do Ginásio de Esportes Elias Safi. A noite de sábado, chuvosa aqui na capital da produtividade. Hoje, dia 4 de setembro de 2021. Falamos ao vivo, direto do Ginásio de Esportes Elias Safi. Daqui a pouquinho, inicia então a oitava rodada do Gauchão Sicoob de Futsal 2021. Giro A versus Cruz Alta. Giro A Futsal interage Segil Supermercados versus SI Cruz Alta. Então, válido pela oitava rodada do Gauchão de Futsal Sicoob 2021. Convidamos a você a ficar conosco acompanhando através aí das ondas da 98.7 FM, também com a transmissão no nosso canal do YouTube, no Márcio Giro A, onde você já pode compartilhar, pode comentar, fique bem à vontade que nós vamos interagindo com você. E daqui a pouquinho nós vamos falar ou citar o número das pessoas que estarão conosco acompanhando a nossa transmissão. Uma grande noite, mais um super jogo. Giro A então em busca de mais 3 pontos. Por outro lado, enfrenta a equipe do Cruz Alta, também vem tentando um resultado positivo. Daqui a pouquinho nós vamos passar então a escalação das duas equipes. Vamos trazer também como é que está a classificação do campeonato. Estou aqui ao meu lado então o Ademar Sonta, que vai comentar também a reportagem do Gilmar Belmonte, que vai trazer as informações dos gols que acontecerem na rodada do Gauchão, oitava rodada do Gauchão de Futsal 2021. Ademar Sonta, boa noite, seja bem-vindo. Mais uma vez, prazer falar com você. Mais uma jornada do esporte aqui na 98 e também através do nosso canal Márcio Giro A. Maravilha, né? Pelo Facebook, né? YouTube e também pela Rádio Alternativa de Giro. Um abraço, Gilmar Belmonte. Um abraço, Márcio Silva. Então, é um privilégio. Muito bem, vamos agora falar com a Ademar Sonta. Não conseguiu falar, Ademar? Tá, pode falar, Ademar. Vê se vai sair o áudio. Não tá saindo. Daqui a pouquinho então vamos verificar. E que houve então aí no áudio do nosso colega Gilmar Belmonte, do Ademar Sontag. As duas equipes já estavam na quadra, estavam então aí já realizando o aquecimento. A equipe do Giro A Futsal já foi então para o vestiário e a equipe do Cruz Alta também. Então daqui a pouquinho as duas equipes estarão em quadra. Ademar Sontag agora sim. Boa noite, Márcio. Boa noite, Gilmar. Também, boa noite, né, aos ouvintes da Rádio Alternativa, que nos prestigiam, também o pessoal pela live do Facebook, né, e pessoal do YouTube, no Márcio Giro A, pode nos acompanhar. E temos aí mais um grande jogo, então, mais um final de semana aí em festa no futsal para Giro A, e temos mais uma rodada, então, do Gauchão Série C, e essa equipe de Giro A aí representando muito bem a nossa cidade aí, e também a região, com essa bela equipe montada, esse projeto que foi montado às pressas aí para que Giro A volte novamente depois de 36 anos, pessoal, ao cenário gaúcho. Então, temos mais um jogo. Então, hoje o adversário é o representante de Cruz Alta. Nós já vencemos essa equipe lá em Cruz Alta por 9-0, mas isso não quer dizer nada, isso é uma coisa que aconteceu, mas hoje é outro jogo. Pessoal bastante motivado, pessoal de Cruz Alta. Conversei agora há pouco com o treinador Rodrigo Poça. Então eles, Márcio, só para vocês entenderem, eles têm jogadores, é uma equipe muito modesta, eles não têm jogador remunerado. Então veja só, são todos pessoal que tem o seu labuto no dia a dia, são trabalhadores, né? Inclusive um não pôde vir porque é frentista de posto, então não pôde vir hoje para Giro A, está trabalhando. Então é uma equipe bastante modesta, mas uma equipe que dá muito trabalho para os adversários. Então temos aqui a escalação, Márcio. Então o camisa 2 então é o Christian, o goleiro, que está jogando. O fixo é o camisa 20, Pedro. O número 22 é o Jean. O número 7 é o Fernando. E o número 15 é o Lucas. Essa é a equipe então que está jogando, Márcio. Daí temos mais os reservas: William, número 12. O Batista, número 5. O Wellington, 21. E o Jean Douglas, então, é o camisa 4. Então, essa é a equipe de Cruz Alta. Muito bem. Gilmar Belmonte conosco também. Gilmar, você tem que aparecer na live, Gilmar. Para aparecer tem que dar uma mudada aqui, Gilmar. Fica de pé um pouquinho. Fica de pé para aparecer ao lado do Ademar Sonta. O Gilmar Belmonte que vai trazer as informações da rodada, dos gols, dos jogos, da oitava rodada, das equipes que fazem parte aqui do Grupo A, na qual o Giro A participa, né, Gilmar? Boa noite,
noite, amigos ouvintes que estão sintonizados conosco nesta mais essa cobertura especial em que nós estamos fazendo diretamente aqui do Ginásio Esportes Elias Saf. As programações hoje, oitava rodada, Giroá que vem aí de uma magnífica vitória lá em São Luís Gonzaga no último sábado, onde Giroá, né, fez a diferença lá em São Luís Gonzaga. Mas hoje é um grande jogo, né, Ademar? Mais um jogão de bola aí. Cruz Alta já vem se fazendo, né, de pouca coisa, mas a gente sabe que não é bem assim, né? Eu conversei agora há pouco, Márcio, com o treinador da equipe de Cruz Alta, e ele me confirmou aí que é uma equipe muito modesta, então não tem jogador remunerado, então é uma equipe que está chegando aí com o seu, como se diz assim, prata na casa. Então é uma equipe nova, jogadores muito modestos aí, mas vai dar muito trabalho. E temos então a nossa equipe de Giroá, temos aí dois desfalques hoje, pessoal, que no primeiro começa pelo gol, né? Nosso goleiro Carlinhos é o desfalque de hoje. Também mais o jogador Vini, né, que se despediu. E mais o jogador Matheus também, que se despediu, Gilmar. Então temos três desfalques, na verdade, nessa noite de hoje. Vamos lembrando que Cruz Alta iniciou essa participação que ela está fazendo no estadual de futsal. Ela iniciou jogando contra o Vila Romana, né? Ela veio aqui em Santa Rosa, onde ela conseguiu aí um empate. Conseguiu um empate em 2x2. 2x2, né? Olha, jogou bem Cruz Alta aí, né? E aí conseguiu, naquela goleada lá em Cruz Alta, eu conversei agora há pouco com o treinador, né? Foi uma, talvez a pior atuação dele, Gilmar, ele me contou. Levaram 9 de Giroá, mas isso não quer dizer nada. A equipe mudou, tem outros jogadores, né? Então, pessoal, a maioria joga futebol de campo, Gilmar. Então essa equipe foi montada modestamente. Então Cruz Alta começou a rodada, a primeira participação contra o Vila Romana, 2x2. Aí na segunda rodada, Cruz Alta foi a São Luís Gonzaga enfrentar a forte equipe da AGSL e acabou perdendo por 7x1. 7x1 aí foi uma derrota por 7x1 aí em São Luís Gonzaga. Na terceira rodada, Cruz Alta jogou em casa, recebeu a visita de Giroá, né? E Giroá fez um score assim fenomenal, né? O score que o treinador falou, né, que foi um score devido à qualificação da equipe de Giroá, é uma equipe de ponta, né? Eles não acreditam que Giroá não vai se classificar em primeiro lugar, Gilmar. Então, ele colocou Giroá como a campeã da chave. Tá certo. Na quarta rodada, Cruz Alta foi a Miraguaí. Cruz Alta foi a Miraguaí, jogou contra a forte equipe de Miraguaí. Essa mesma Miraguaí que jogou taco a taco com a GSL em casa. Exatamente. Miraguaí é forte. E Miraguaí mostrou força. Venceu por 7x4. Pois é. Então é o outro jogo. Mais uma derrota aqui Cruz Alta. É, mais uma derrota. Já na outra rodada, Cruz Alta jogou em casa frente a Palmitinho. E aí veio a primeira... Primeira grande vitória. É verdade, venceu bem Palmitinho por 6x3 em Cruz Alta, jogando em casa, 6x3. Já na sexta rodada, Cruz Alta foi a Palmitinho. E aí o que aconteceu? Aconteceu que Cruz Alta perdeu para Palmitinho. Pois é. 4x3, né? Na sexta rodada. E na última rodada, que foi no último sábado, Cruz Alta jogou em casa frente a Miraguaí e acabou perdendo novamente em casa. Então Cruz Alta vem de derrota, né, Ademar? Vem de derrota. Mas só lembrando, né, que o treinador de Cruz Alta falou o seguinte, que eles vão... Praticamente acham difícil conseguir uma vitória aqui em Giroá, mas espero não ser goleados aqui, né? Porque nas outras duas rodadas eles acreditam muito em duas vitórias de Giroá, então o treinador falou, e aí pode vir a classificação da equipe do Cruz Alta de repente com o critério dos outros jogos que terão pela frente. Já estamos aí, 19 horas e mais 55 minutos, faltando 5 minutos aí para o início do jogo aqui no Ginásio de Esportes Elias Saf. Em virtude aí da chuva, pouco público no Ginásio de Esportes Elias Saf neste sábado, onde nós teremos aí a oitava rodada do campeonato estadual de futsal, tá?
E nós teremos aí a oitava rodada que Giruá recebe então hoje Cruz Alta. E nós também estaremos acompanhando os outros jogos que já estarão também acontecendo, né, Demar? Os próximos jogos aí, né? Nós estaremos acompanhando. Você fica ligado conosco, né? Através aí da Rádio Alternativa. Você também fica ligado conosco através aí do... YouTube, né, no portal aí do Márcio Silva, também no Facebook, né, do Giro A Futsal. Nós estamos transmitindo aí, então, em três plataformas neste momento. E acompanhando os outros jogos também, né? Também, isso é uma maravilha, né, Gilmar? É verdade. Estaremos acompanhando os próximos jogos desta oitava rodada, que daqui a pouquinho já tem início aqui nos Nas Esportes. Elias Sapi. Também estaremos acompanhando os jogos que estarão acontecendo da oitava rodada. Os próximos jogos aí, Márcio Silva e também Ademar Assunta. Pois é, teremos mais duas partidas, né? Então, na noite de hoje, então, dois jogos aí bastante difíceis, né? Mas o campeonato é assim, né? Não tem equipe fraca, são todas equipes qualificadas aí e a gente torce, né? Para uma vitória de Giruá. E depois nós temos mais duas partidas, então, uma fora e uma em casa. Nesse momento, o hino do Rio Grande do Sul. Então, o hino do Rio Grande do Sul. E as duas equipes já em quadra. Já já vai começar a oitava rodada do Gauchão de Futsal Sicoob 2021. Abração especial aí, nossos amigos, a Loja Megatop, Paulo Padilha. Loja Megatop, se eu não tenho o que não tem. Também Truque Car Lavagem. E os proprietários são as empresas de propriedade então, do nosso amigo Paulo Padilha, né? Apoiando a transmissão da 98.7 FM Rádio, que é tudo de bom para você. Escalada equipe giroaense, né, Ademar Sontag? Pois é, escalada equipe giroaense. Então temos aí a equipe já na quadra. Hoje temos um desfalque, né, Márcio? E temos então o goleiro Denner, que será o reserva do goleiro Márcio na noite de hoje. Temos mais outras duas, dois jogadores que não estarão aí, né, que é o Vinícius, que foi embora, e mais o Matheus também. Mas temos três desfalques, na verdade, na noite de hoje. Mas vamos lembrando, Márcio, o trio da arbitragem, então, o primeiro árbitro é o Jairo Deal, o segundo é o Romeu Dambroski, são de Santa Rosa, a anotadora Janelise é de Cândido Godoy e o cronometrista Guilmar Padiora, que é de Santo Anjo. Então é essa equipe que estará responsável pelo jogo de hoje, né, Márcio? Então, já iniciou. Iniciou aonde, Gilmar? Já iniciou lá em Santa Rosa, Vila Romana versus a AGSL de São Luís Gonzaga, por enquanto 0-0. Muito bem, começa o futebol, olha só, chegou de lá com o Maurício, gol! Na frente
frente, abrindo o placar no primeiro lance, Ademar Sonda. Veja só, Márcio, como é importante o jogador insistente, né? Essa recuada de bola aí que o frente acabou na saída de jogo, acabou atrapalhando, o fixo não entendeu, e aí o Mauricinho acabou fazendo o gol, né? Se lesionou e vai ter que sair, provavelmente um estiramento, Márcio, espichou muito a perna, né? Não acreditava, mas aí saiu o primeiro gol. Então 1-0 para Giló. Gol mais rápido, talvez, no gauchão, né? É, talvez o mais rápido. Muito bem, Giló vai para cima, Giló vai para ataque, fez a proteção ali o jogador de número 20, que é o Pedro. A bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alto, 1-0 o placar, faltando 19 minutos e 46 segundos para terminar o primeiro tempo. Jogou bola para frente, vai sobrar tranquilo, fez a proteção, goleirão Márcio, a bola foi para a linha de fundo, apenas reposição para o goleirão, que está substituindo o Carlinhos, que se lesionou, está se recuperando. A bola, o Márcio não atuou nas últimas duas partidas, né, Márcio? Mas hoje está voltando. A bola com o Gustavinho, Gustavinho rola com o jogador que é o Gabriel, artilheiro da equipe giroense, volta com o Paulinho trabalha a bola com o Natan, trabalha a bola com o Paulinho. Paulinho tentava a ligação direto com o Gabriel. De carrinho fez o corte ali o jogador Gian, da equipe do Cruz Alto, é lateral para a equipe giroense. Já feito, o Natan trabalha a bola com o Gustavinho. Gustavinho está na linha de entrada na quadra. Bola com o Natan. Natan fez a jogada, passou. Bola girar chegando. Escapou, domínio do Gabriel. A bola foi para fora. É apenas reposição para o arqueiro da equipe do Cruz Alto, o arqueiro Christian. O Gabriel não entendeu essa jogada, né? Poderia ter saído o segundo gol da Giruá, né, nessa jogada. A bola está com o Pedro. Pedro vai jogando a bola lá pro lado esquerdo, tentava sair jogando, era o jogador Fernando, fez a proteção, roubou a bola pra equipe giroense. Olha só, o Gustavinho chegou ali de fundo, fez o cruzamento, cruzado, Gabriel! Passou na frente dele e acabou na dividida com o goleiro Christian, tirando então os tênis aí do Gabriel. A bola foi pra fora, o jogador do Cruz Alto tá caído lá, né? Caído, mas já tá levantando já. Mas só sobre essa jogada, o Gustavinho fez uma grande jogada pela direita, né? E acabou tocando a bola pro Gabriel. E ele, mais uma vez, ele não entendeu, Márcio. O toque foi providencial e o goleiro até saiu. E acabou ele perdendo o tênis ali na hora, mas foi involuntário e já tá tudo normalizado. Muito bem, a bola tá com o goleirão Christian da equipe do Cruz Alto, vai fazer o lançamento pra frente, que dominou o Lucas. Lucas girou, é o canhotinho, ainda vai pra cima, balançou, tem a marcação do Natan, chegando ali de fundo, na dividida, bateu do Natan, linha de fundo, escanteio para a equipe do Cruz Alta, quando faltam 18 minutos e 52 segundos para terminar o primeiro tempo, 1-0 ao placar. Giruá conquistando os 3 pontos, primeiro gol já marcado pelo Maurício, sentiu, saiu. Olha só agora o chute cruzado do jogador Pedro, não pegou em ninguém, linha de fundo, é apenas reposição para o arqueiro, aliás, acabou saindo pela lateral, né? Lateral. Esse camisa 15 é considerado um dos melhores jogadores da equipe de Cruz Alta, Márcio. A bola com o Gustavinho rola com o Natan trabalha com, aliás, com o Paulinho com o Natan, vai conduzindo a bola, setor defensivo, rala com o Paulinho que é o canhoto, trabalha a bola com o Gustavinho, lá vai Gustavinho, é o 10, equipe giroense, trabalha a bola agora com o Natan, lá pelo lado direito, Natan vai tentando conseguir jogar com o Gabriel, rolou, é o Paulinho, vai engatilhar com a perna esquerda, chega no meio de fundo com o Gustavo, jeitou rolar, não apareceu ninguém, o Gabriel que estava na área, mas a bola chegou, o passe foi nas costas do Gabriel, acabou indo para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta, já feito, a bola trabalhada com o Pedro, trabalha a bola com o Gian, lá vai Gian, vai tentar sair, olha a pressão, chegou, girar, pode pintar o gol, saiu, gol! Gustavinho é o nome dele. Quando faltam 18 minutos e 17 segundos para terminar o primeiro tempo, o Giró já marca o segundo, né, Marçonda? É aquela tabela, Márcio, dos treinos acontece isso aí, né? E no jogo também tem que acontecer. Foi o que deu agora, o Gustavinho fez uma grande jogada e recebeu de volta e marcou esse segundo gol, então, da equipe de Giró. Olha o cruzado da curva, um lateral que vai ser cobrado pelo Fernando. Fernando achou o número 15, que é o Lucas. Lucas tentou girar essa marcação, é habilidoso. Na dividida com o Gustavinho. Acabou batendo no Lucas, a bola foi para fora. É apenas reposição para o arqueiro Márcio da equipe giroense. 2-0 ao placar. É uma dividida muito forte, né, dentro da área ali, né? Só que o jogador acabou de cruzado, não conseguiu o domínio da bola. Então teve que prensar e a bola foi para a linha de fundo. Então, primeiro. Já cobrado, a bola já tá andando novamente. A bola com o Natan, Natan vai trabalhando, a bola no setor defensivo, equipe giroense, trabalha a bola com o Gustavinho lá pela direita. Gustavinho volta mais atrás com o Natan, Natan trabalha a bola com o Gabriel, lá vai o Gabriel, ultrapassa a linha divisória da quadra, rola com o jogador que é o Natan, Natan achou o Paulinho lá pela ponta esquerda, rolou, fez o breque, olha o contra-ataque da equipe do Cruz Alta, dominou o Pedro, Pedro fez o giro na marcação, vai se jogando, a equipe do Cruz Alta habilidoso com o Lucas, Lucas achou, olha o jogador que era o Fernando chutou cruzado, bateu na zaga, é lateral para a equipe do Cruz Alta. O camisa 15
Martins é muito habilidoso. O Márcio fez mais uma grande jogada aí, quase saiu o gol do Cruzalto. Olha o Pedro, engatilhou, bateu em cima do Gabriel, vai fazer a proteção, a bola vai acabar saindo para fora, lateral para a equipe do Cruzalta, faltando 17 minutos e 20 segundos, 2-0 o placar para a equipe giroense. E o jogo lá, como é que está lá em Santa Rosa, Gilmar Belmonte, continua 0-0. O Gilmar não está nos ouvindo. Daqui a pouquinho nós colocamos o Gilmar para falar conosco. É uma maravilha, né? A gente acompanhar as outras duas partidas, né? E na transmissão da outra, né? Então... Tá certo. Olha só, Giroense vai estar trabalhando agora com o Gustavinho. Lá vai o camisa 10 da equipe giroense. Chove muito aqui na capital da produtividade. A bola com o Paulinho, trabalha a bola com o Natan lá pela direita. Lá vai Natan, conduz com o Gabriel. Vai engatilhar Gabriel, Gabriel na direita. Chutou, defendeu. Arqueiro Cristian da equipe do Cruz Alta. A bola com o Pedro, nas costas do Fernando. A bola foi para fora. É lateral para a equipe giroense. Vai pedir para secar a quadra, né? É. Então, o primeiro acionamento do nosso secador de quadra, Tonho, né? Então, lá tá correndo o Tonho já para secar a quadra. O jogador de Cruz Alta acabou resbalando lá, então vamos secar a quadra. Um abraço aí o vereador Fabio Thomas, ex-prefeito de Juruá, sempre apoiando e incentivando o esporte de giroense, também apoiador da rádio alternativa 98.7 FM. O pessoal já está mandando comentários na nossa live. Edgar Belmonte, sucesso dos amigos Sonta, Márcio Equipe, e logo a amarela da rádio na camisa do Sonta está show. Olha só, Giroá vai trabalhando a bola, chegava na marcação, agora com um jogador que é o Gabriel. Gabriel rolou mais atrás com o Paulinho, Paulinho trabalha mais atrás indo com o Natan, Natan trabalha a bola com o Gabriel, tentou fazer o giro, roubou o número 7, que é o Fernando. Atenção, o Fernando tentou passar, fez a proteção, a bola vai subir com o Giroá. É com o Paulinho, chuta fora com a esquerda, tentava achar a ligação, Pedro no meio caminho fez o corte, olha o contra-ataque da equipe do Cruz Alta. Dominou, vai chegando na marcação, ainda Pedro, acabou jogando errado. Sobrou agora nos pés do jogador Natan, da equipe giroense, que pede tranquilidade, fala com o Gustavinho. Lá vai Gustavinho, achou o Gabriel, Gabriel tentou fazer o giro, chegou o Pedro, empurrou e é falta para a equipe giroense. Essa jogada, Márcio, é aquela dos treinos, né? No treino da semana, o Fabinho cobra essa jogada aí, ó, e agora o Gabriel tava com a bola dominada, ele deu o toque pra frente e recebeu a falta. Então, essas faltas são muito importantes, Márcio, porque ela é sempre uma chance de gol. Vai entrar o Lucas, entrou o Lucas, né, no lugar do Gustavinho. Entrou o Lucas no lugar do Gustavinho. Léo no lugar do Gustavinho. Olha só o Natan para a cobrança da falta. Rolou com o Léo. Léo de calcanhar deixou o jogo errado. Bola com o Pedro. Olha o Cruz Alto no contra-ataque. Rolou, tentava bolado com o jogador Fernando. Fernando jogou errado. O Paulinho que atirou com a perna esquerda. Chutou em cima do Pedro. A bola foi para fora, lateral para a equipe do Giroá. Faltando 16 minutos e 13 segundos para terminar no primeiro tempo. 2-0 o placar para a equipe giroense. O Paulinho tem um chute muito forte, né? Com a perna esquerda. E agora ele bateu, mas a bola pegou no defensor. Então, lateral para Giroá. Daqui a pouquinho o Gilmar vai trazer as informações. O jogão de bola que está acontecendo também nas outras partidas. Olha só o chute direto do Gustavinho, bateu na trave e no rosto do goleirão Cristian, a bola foi para ali de fundo, escanteio para a equipe giroense. Chutaço, né, Márcio? De bate pronto, né? Aquela bola difícil pro goleiro. Lá vai Gustavinho, rolou com o Paulinho, a perna esquerda, chutou rasteira, a bola foi para ali de fundo. É reposição para o arqueiro Cristian, 2-0 ao placar. Um abraço super especial aí ao nosso amigo Salomé, grande Salomé Espetinho. Espetinho, Salomé. Gilmar Belmonte. Permanece 0-0 em Santa Rosa, Vila Romana 0, AGSL 0, lá em Miraguaí também está 0-0, Miraguaí e Palmitinho. Um abraço aí para o Márcio Machado. Lá, amigos, parabéns pelo trabalho. Valeu, Márcio Machado. Márcio, meu xará, né? Olha a bola com o Gustavo. Gustavo rola com o Gabriel. Vai Gabriel tentando achar espaço. Volta mais atrás com o jogador que é o Paulinho. Paulinho com a canhota. Ele ameaça. Fez o breque ainda. O Paulinho rolou lá pela direita. Com o Natan tem espaço para engatilhar. Rolou com o... Olha, o Gustavinho acabou chutando nas pernas do Gabriel. Cruz Alta vai tentar sair no contra-ataque. Jogou errado. A bola com o Gabriel. Gabriel com o Natan. Natan engatilhou. Chutou em cima do Pedro. A bola bate de trave. Afasta de qualquer maneira o jogador que é o Lucas. A bola vai sobrar nas mãos do arqueiro Márcio da equipe giroense. A bola com o Gustavinho, 2-0 o placar, faltando 15 minutos e 23 segundos para terminar o primeiro tempo. Fala com o Natan, Natan com o Gabriel, com o Natan de novo no meio do caminho. Pedro consegue fazer o corte, linha de fundo, escanteio para o Giroá. Essa jogada é outra que foi ensaiada no meio da semana, Marcelo. Essa chute do Natan é sempre quando vem uma tabela na frente, né? O Natan aparece para chutar. Olha o Paulinho que atirou com a perna direita de manchete. O arqueiro Cristian consegue fazer a defesa. É a quinta defesa, linha, mas muito difícil. Fundo escanteio. Lá vai Gustavinho, Gustavinho autorizado. Lá vai Lano Lobo, Paulinho! Gol! Mais um, é o terceiro. Tá
pintando goleada. Paulinho aproveitou. Depois da cobrança de escanteio, com a perna esquerda, amplia a vantagem. Agora girou a 3, cruzou o Tazeno. Pois é, o Paulinho tem um chute forte, né? E agora chutou a terceira vez, não pode errar, né, Marcinho? Agora chutou então e a bola foi caprichosamente pro gol. Então 3-0 para Girá. Girá modificou, né? Modificou o quarteto, né? A bola com o Maicon com o Léo. O Léo que jogou no Atlântico, é isso, né? É, o Léo estava suspenso na última partida, então teve fora, então agora está voltando, treinou bem na semana. É um dos fortes candidatos a se titular. Olha, o Wesley fez o giro, a bola com o Maicon, o jogador número 5, que entrou ali, o Batista, acabou fazendo a falta. É falta a favor da equipe giroense, a terceira falta da equipe do Cruzado, enquanto Giruá, a segunda falta. Giruá não fez nenhuma falta. A bola com o Maiquinho. Jogar ensaiado, deixou com o Wesley, vai o Wesley, rolou com o Maiquinho no meio do caminho. Batista espicha a perna, coloca a bola para fora, lateral para a equipe do Giruá Futsal. É o Maiquinho autorizado, rolou com o Léo, chutou forte em cima do Pedro. Olha o contra-ataque aqui do Pedro Cruzal, tá? Fez o giro, ótima jogada, atenção, engatilhou. É o jogador que é o Fernando, lá vai ele, rolou agora com o jogador que é o Batista. Batista tentou fazer o giro ainda, Batista foi puxado, o Maurício, é volta a favor da equipe do Giruá Futsal. É mais uma escapada do Maurício, né? Essa jogada, se o jogador não faz a falta, a terceira falta. Tem gol onde, Gilmar? Tem onde? Tem gol em Santa Rosa, através de uma penalidade máxima. GSL abre o placar, 1-0. GSL, então, aí abrindo o placar aqui em Cruz Alta, vencendo a equipe do Vila Romana, em Santa Rosa, né? Vencendo a equipe do Vila Romana. A bola trabalhada com o jogador Maiquinho, lá vai Maiquinho, rola a bola lá com o Wesley pelo ponto direito, tentou fazer o lançamento, defendeu o jogador Christian, tentou, olha só o Maurício! Chuta forte, linha de fundo, não pega ninguém, apenas reposição para o arqueiro Christian da equipe do Cruzão, tá? É, o Maurício só não conseguiu bater bem essa bola, né, mas senão teria mais uma oportunidade. Olha, gira, olha o Léo, lá vai Léo, colocou o Maurício tentou fazer o breque, jogou errado, a bola com o Batista, olha o contra-ataque da equipe do Cruzão, tá? Tentava fazer o lançamento com o Fernando, a bola foi muito forte, se perdeu pela lateral, né? É, o jogo tranquilo, né? É lateral vai ter que tirar. Mas o jogo tá tranquilo, o goleiro Márcio não fez nenhuma defesa até agora, né? Teve sorte de não fazer nenhuma defesa. E o goleiro, então, da equipe de Cruz Alta já fez 4 defesas importantes. Olha o Wesley, tentava a jogada aqui pelo lado esquerdo. O Batista consegue fazer o corte lateral para a equipe giroaense. Faltando 13 minutos e 27 segundos, 3-0 é o placar. Gilmar. Tem gol em Santa Rosa. Jonas amplia o placar. A GSL 2-0 frente ao Vila Romana. Pois é, o Vila Romana que acabou sendo punido, né, com 3 pontos pela Liga, porque acabou então escalando um jogador que estava irregular, né? E aí acabou sendo punido, estava com 5 pontos, foi para 2. Precisa mais do que nunca um resultado positivo para continuar batalhando pela classificação. Pois é, aí que o treinador de Cruz Alta está confiante para dar classificação devido a esse caso aí que aconteceu de a equipe Santa Rosa perder os pontos. É, mas para isso precisa também conquistar resultados positivos. Exatamente. Né? Porque tem o Palmitiense que está com a mesma pontuação, é isso? Depois o Gilmar vai trazer bem certinho a classificação. É, eles estão torcendo para a equipe de Giró vencer as outras duas partidas, fora que tem, e aí a outra em casa, né? Que daí eles tem chance de classificar também. Olha o Léo, lá vai Léo, rolou com o Maicon, a equipe de Lense aí pra ataque, Maicon volta mais atrás com o Léo, Léo vai trabalhando no cantinho habilidoso, tentava a jogada, jogou errado. Olha o contra-ataque da equipe do Cruz Alto, que mais não é o Lucas, lá vai Lucas, sentou, jogou errado. A bola com o Wesley, setor defensivo da equipe de Lense, lá vai o Wesley, trabalha a bola com o Maicon, Maicon vai trabalhando, vai tentando achar espaço, rola com o Léo, lá vai Léo, passou pela marcação ainda, ele engatilhou, tem espaço pra chutar, chutou em cima do Pedro, e a bola foi pra fora, sentiu o Pedro, hein? A bola foi pra fora, lateral pra equipe giroense. É, o jogador de Cruz Alto, ele acabou interceptando, né, o chute do Léo, muito forte realmente o chute, e acabou então sentindo, né, ele tá deitado e está sentindo muitas dores aí, porque a dividida foi muito forte, o Léo pegou um bate pronto aí e seria mais um gol se a bola fosse em gol, Márcio. Um abraço aí para Salve pro tio Lelê, VM Giruá e Biscuiti. Olha só, Giruá chegando, bateu o Léo, vai sobrar com o Pedro, Pedro dominou, vai tentar fazer ligação direto, o Wesley subiu de cabeça, a bola vai sobrar com o Giruá, é com o jogador Maiquinho com Maurício, volta atrás com o Wesley, lá vai o Wesley, tem espaço, engatilhou, bateu em cima do Pedro, a bola vai se perdendo pela lateral, é lateral para a equipe giroense, faltando 12 minutos e 36 segundos para terminar o primeiro tempo, 3-0 o placar, com esse resultado, Giruá vai se mantendo na liderança, somando agora, Gilmar, depois acho que 20
22 pontos, é isso, né? Gilmar vai trazer para nós depois a classificação atualizada, somando 22 pontos para a equipe de Jurense. A bola com o Maikinho, Maikinho com o Léo. Lá vai Léo, setor ofensivo para o lado direito. Balança para cima do marcador ainda. Léo rolou com o jogador que é o Maikinho. Lá vai Maikinho, dominou, tentando achar espaço. Trabalha com o Wesley. Wesley com o Maurício. Maurício fez o break, dominou. Rolou com o Wesley com a perna esquerda. Defendeu o arqueiro Christian da equipe do Cruz Alto. Uma grande oportunidade para a equipe de Jurense. Tentou ligação direta, rolou com o Giroá, roubou a bola com o Maurício. Lá vai Maurício, tem espaço. É com o Léo. Léo com o Wesley. Wesley rolou para a área, defendeu o arqueiro Christian, olha o contra-ataque do Cruz Alta, tentar fazer ligação, bola bate no Léo, bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta. Já feita a cobrança, vai trabalhando a bola no setor defensivo, quem domina agora é o Wellington, é isso, né? Wellington tentava a jogada, bateu em cima do Wesley, a bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta, faltando 11 minutos e 53 minutos, segundos para acabar o primeiro tempo, 3-0 o placar para a equipe juraense. Lá vai o Wellington, o Wellington vai ser autorizado para a cobrança da lateral, o Cruz Alta precisa também, tentava jogar com o Pedro tentou fazer ligação direta, vai dominar o jogador que é o Lucas, é o habilidoso, lá vai Lucas, tem a marcação do Léo, ainda Lucas dominou, volta mais atrás com o Pedro, Pedro domina, vai tentando achar espaço aqui no Cruz Alta, no setor defensivo, tá trabalhando com o Wellington, lá vai o Wellington, tentou fazer ligação direta, achou, pode pitar o gol do Cruz Alta! Gol! Pedro! Num ótimo lançamento, nas costas da zaga, conseguiu dominar de pé na canhota na saída do arqueiro Márcio. Desconta Cruz Alta agora, giro a 3, Cruz Alta 1. Pois é, Márcio, descontou a equipe de Cruz Alta, é um belo lançamento aí, como você falou, né? Então, a Giroá teve desatenção na defesa e esse lançamento, então, e o Márcio nada pôde fazer. Em Santa Rosa permanece a GSL 2-0, frente ao Vila Romana. Em Palmitinho permanece Palmitinho 0, Miraguaí 0. Abraço para o Mauro Santos, vamos Giroá de Brusque, Santa Catarina. Na torcida, Rogério Ungues, boa noite, Marcelo e demais amigos. Boa transmissão a vocês. Rumo a mais uma vitória de Giroá. Forte abraço. Abraço aí ao nosso amigo delegado da Polícia Civil de Giroá, Rogério Ungues. A bola com o Giroá, trabalha a bola com o Léo. Léo com o Maikinho, Maikinho com o Wesley. O Wesley volta com o Maikinho. A equipe Giroense vai tentando achar espaço. Balança na marcação, rolou pro Léo. Léo dominou, tá lá pro lado direito. Vai pra cima da marcação do Pedro. Ainda Léo rolou, rolou errado. Wesley tentava roubar a bola. A bola foi de fundo. É apenas reposição para o arqueiro Christian da equipe do Cruz Alta. 3-1 no placar, faltando 11 minutos. 14 segundos, trabalha a bola no setor defensivo, a equipe do Cruz Alta tentava fazer a ligação, chegou errado, a bola dominada com o Wesley, lá vai o Wesley, tentou, opa, por trás, pegou o jogador Batista e diz, escolha, não foi nada. Pois é, foi um, na verdade, eu acredito que foi falta, não sei se o juiz vai dar a falta, né, mas eu foi, achei foi que foi falta. Foi lateral, né? Bom, é lateral que vai ser cobrado pelo Wellington. Lá vai o Wellington. Aliás, um abração especial a todos os moradores de Cruz Alta, todos os torcedores do SI Cruz Alta, que estão na nossa audiência também. Um grande abraço aí para todos vocês que acompanham a nossa programação. Pois é, Cruz através Alta, aqui do Cruz nosso Alta canal já do YouTube teve, também da 98.7 FM. Cruz Alta já teve mais história aqui em Giroá. A equipe do Cruz Altense, também o Milionário, jogaram aqui. Então, não é a primeira vez que uma equipe de Cruz Alta vem jogar aqui. Olha o Pedro, tentava sair jogando para o lado do Giro. Jogou errado. Olha o gol, pitou. É o gol, é o quarto! Gol! Wellington! Wesley, aliás, o Wesley! Dominou, teve tranquilidade! Tava ele, o goleiro, e colocou a bola nos fundos da rede para a alegria do Mano! Para a alegria do Mano, o sogro do Wesley, que está acompanhando lá em Santo Anjo, aquele abraço especial, 4-1 para a cara agora. Pois é, Márcio, mas então a jogada do Wesley, um golaço, né? É aquele jogador que tem que ter a tranquilidade, né? Não precisa chutar forte, tem que colocar a bola e ele foi feliz, então chutou e marcou o quarto gol. Vai girar, vai pro ataque de novo, faltando 10 minutos, 26 segundos, a bola com o Michael, com o Maikinho, lá vai Maikinho, trabalha a bola com o Wesley, lá vai o Wesley, tentou achar espaço, rolou com o Léo, Léo dominou, pode pintar mais um, tem dois na marcação, se atrapalhou, a bola vai sobrar com o Léo, não, fez a proteção, a bola vai sair pra fora, lateral pra equipe do Cruz Alta. Pois é, e o Léo fez uma jogada agora que nem ele não entendeu de tão fácil que foi, né, e acabou perdendo a chance de bater em gol. Um abraço, Antônio Antunes, com certeza mais uma vitória, também Lucas Dalberman, né, um abração especial. Um abraço, mano, senhor Aldair Jesus da Rosa, isso, mano, né? Senhor Aldair Jesus da Rosa, na nossa companhia, ele que é o sogro do Wesley, feliz da vida acompanhando com toda a família lá em Santo Ângelo, um abração especial. O pessoal de Santa Catarina também, né? Itapema, toda aquela região, o pessoal estão assistindo a transmissão aí, e são giroaenses também, né? É verdade.
Jonas Oliveira da Rosa, abraço, Márcio. Estamos olhando o jogo aqui no Pai Valdetar. Alô, tio Valdetar, tia Maria. Aí o pessoal que está sempre acompanhando o Eziel, também está o Jonas, né? O Jonas Giroá, que é o cantor que participa aí dos nossos, o cantor do Show da Manhã, ficou em terceiro lugar, né? Grande Jonas, abração, obrigado pela companhia. Olha, Giroá vai para ataque. Olha o contra-ataque da equipe do Cruz Alta, tentava a jogada no que entrou agora o número 4, né? O Jean. Olha, Giroá é com o Maurício. Maurício rolou com o Pizzuti. Desviou na zaga, não desviou ninguém, né? É, desviou na zaga, escanteio. Escanteio para a equipe giroense. 4-1 é o placar, faltando 10 minutos e 4 segundos. Pizzuti deu um chutaço agora, escanteio, né? Escanteio que vai ser cobrado pelo Léo. Lá vai Léo. Achou o Maurício. Pegou muito embaixo com a bola nem saindo, né? O arqueiro Christian agarra firme para a equipe do Cruz Alta. Vai tentar fazer a ligação direta. Era com o jogador Gian Douglas. A bola foi muito forte. Linha de fundo é apenas reposição para o arqueiro Márcio da equipe giroense. Faltando 9 minutos e 52 segundos. Bola com o Seco. É o Seco que entrou agora, né? Lá vai Seco. Mudou o quarteto, né? A bola com o Gordo. Mudou o quarteto. Gordo lá pela direita. Bola com o Seco aqui pela esquerda. Lá vai Seco. Volta com o Gordo no círculo central. Fala com o Pizzuti. Pizzuti vai triangulando. Trabalha a bola com o Seco. A equipe giroense vai tentando achar espaço com o Arthur. O Carioca Arthur tentou fazer a jogada. Bateu nas pernas da marcação. Bola foi para fora. É lateral para a equipe giroense. 4-1 o placar. 9 minutos e 33 segundos para terminar o primeiro tempo. A bola com o Pizzuti. Pizzuti com o Seco. Seco trabalha a bola lá pela direita. O Gordo. Gordo dominou de primeira. De primeira rola com o jogador que é o Pizzuti. Lá vai Pizzuti. Fez o breque. Rola com o Seco. Vai tentando achar espaço. A bola com o pivô Arthur. Lá vai Arthur. Fez o domínio. Fez o giro. Fez a proteção. Vai trabalhando a bola com o jogador que é o Pizzuti. Pizzuti vai trabalhando no círculo central. Rolou lá pela direita. Ataca quem domina agora. O jogador que é o Seco. Seco rola com o Pizzuti. Vai tentando achar espaço. Pizzuti bate com o Seco. A equipe de Jesus trabalha de primeira. Rola com o Pizzuti. Pizzuti com o Seco ainda. Ele fez a proteção. Vai trabalhar com o Gordo. O Gordo no círculo central. A equipe de Jesus vai trabalhando. Vai girando. Vai tentando achar espaço. A bola com o Pizzuti. Pizzuti com o Gordo. Pode pintar. Lá vai Gordo. Chutou com a perna esquerda. Defendeu o arqueiro Christian. Olha o contra-ataque da equipe do Cruz Alta. Vai trabalhando a bola. Tentava chegar no meio do caminho. Pedro foi derrubado. A metragem marcou falta a favor da equipe do Cruz Alta. Pois é. Acabou saindo essa falta para Cruz Alta. O jogador de Cruz Alta acabou dividindo com dois jogadores da equipe de Giroá e acabou levando a pior. Então, será então a primeira, a segunda falta então para contra a equipe de Giroá. É, levou então aí, ó. Um choque nas partes baixas, podemos dizer assim, pois né? Pois é, um sanduíche, na verdade. Que barbaridade, hein? Um abraço aí, Leandro Paz do Amaral. Valeu, Leandro Paz do Amaral. Aleph Becker, baita jogo, Márcio. Verdade, Aleph. Um abração aí, o Aleph Becker, a nossa companhia, a Tati. Abração para vocês, muito obrigado pela companhia. Vanderlei Veiga, boa noite, Vanderlei. Natan Martins, vamos Giroá. Santo Ângelo é Giroá. Valeu, Natan. Abração especial. Francisco Pelendir, bom ver o amigo Tonho, que tanto jogou aí, ajudando, mas sempre na quadra. Abraço. Sempre na quadra, né? Agora deixou o campo, tá na quadra, né? Tá secando a quadra, então o jogador vai se levantar. Me parece que se lesionou. Tive o privilégio de jogar por 17 anos ao lado do Toninho. Com certeza, joguei com ele. Fizemos o ataque do Cruzeiro, né? Por 17 anos jogando esse campeonato. Eu não lembro de um ponta-direita que fez mais gols e jogou tantos anos como isso. E eu considero o Toninho grande ponta-direita do futebol giroense. Pequeno tamanho, mas gigante no futebol. Exatamente, gigante. Falta para a equipe do Cruz Alto, que vai ser autorizada para a cobrança do jogador, que é o Jean Douglas. 4-1 placar, faltando 8 minutos e 52 segundos para terminar. Óticas Voese. Abraço especial para a equipe da Óticas Voese, que está apoiando também a transmissão pela rádio 98.7 FM. Falta aqui, vai ser autorizada para a cobrança, que é o jogador, então, Jean Douglas, número 4 da equipe do Cruz Alta. Vai ser autorizado, demora para cobrar. Agora sim, autorizado, partiu com a perna direita, o Tofino explode em cima da barreira. A bola se perde pela lateral, é lateral a favor da equipe do Cruz Alta. 4-1 é o placar. Vai ser autorizado com o jogador que é o Wellington. Para a cobrança, o Wellington trabalha a bola com o habilidoso, o jogador Lucas. Lucas tentou fazer a proteção. O Seco está na marcação de calcanhar. Tentava jogar a bola com o Pizzuti. A bola acabou indo para fora. Lateral para a equipe do Cruz Alto, que vai para ataque, tentando achar espaço, tentando achar o seu segundo gol. A bola com o Jean vai ser autorizada para a cobrança. O Jean está no ataque do lado direito. A equipe do Cruz Alto rolou mais atrás com o Wellington. O Wellington chegou na marcação forte. O jogador que é o Arthur. A bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta. Já feita a cobrança, tem pressa. Tentaram jogar Arthur, roubou a bola. Rolou com o Pizzuti. Pizzuti com o Gordo, é habilidoso. Vai para cima da marcação. Passou o Gordo. Atenção. Rolou no meio da diagonal. Era a chance para o Arthur. Arthur não alcançou, a bola foi para fora. É, o Arthur chegou um pouquinho tarde, né? Mas foi uma grande jogada do Gordo, né? Ele tem essa facilidade de dar essas pedaladas, né? Eu sempre digo que é a lá da Alessandro, né? E deu certo agora, só que o lançamento não foi preciso para o Arthur.
Um abraço especial também ao vereador Fernando Especial, sempre apoiando e incentivando o esporte gironense, também apoiando aí as transmissões da 98.7 FM. Gordo para a cobrança da equipe gironense, rolou com Pizzuti, Pizzuti chutou de carrinho, Lucas consegue fazer o corte, lateral a favor da equipe giroense, 4-1 placar, faltando 8 minutos e 11 segundos para terminar a partida. Giroá, melhor time da região, mensagem do Edu GSA. Olha, Giroá vai para ataque com Arthur, Arthur girou, a bola passa perto, vai para fora ali de fundo. Tem gol onde, Gilmar? Tem gol em Santa Rosa. GSL amplia vantagem. 3-0 agora frente ao Vila Romana. Em Palmitinho segue. Palmitinho 0, Miraguaí 0. Aqui faltando 7 minutos e 55 segundos para terminar o primeiro tempo. 4-1 ao placar. A bola com cruzada, cruzada. Tentava jogar no contra-ataque do Giroá. 3-1. É com o Arthur. Arthur rolou com o gol do Barbita. Gordo não tem nada. Aproveitou, teve espaço, era 3-1, de perna esquerda. Amplia a vantagem para a equipe giroense. Agora Giroá, 5. Pois é, Márcio. Então, visitantes 1. O Gordo agora fez uma. Acho que é o primeiro gol do Gordo no campeonato, né? Fez um golaço aí. Olha o cruzado! Tá debaixo da trave. O jogador Gian Douglas perdeu a oportunidade, quase o segundo gol do Cruz Alta. É, o Cruz Alta, ele tem jogadores habilidosos, né? O que eu falei antes, o camisa 15, é muito habilidoso. É, e agora o Márcio teve muita sorte, né? De a bola não ir pro gol. A bola com o Gordo, vai pro ataque, bola com o Pizzuti, Pizzuti com o Gordo, vai pintar mais um. Atenção, na saída, Christian fez uma grande defesa, o arqueiro de Cruz Alta. O toquezinho era certinho no Arthur, né? Mas só não passou. É lateral que vai ser cobrado pelo Gordo. Gordo agora com o jogador que é o Seco. Lá vai Seco, trabalha com o Pizzuti. Pizzuti vai pra cima, gira na marcação, pedalou, passou pela marcação ainda. Pizzuti trabalha a bola com o Seco lá pela direita. Setor ofensivo, Pizzuti com o Gordo. Vi girar agora, trocar, né? Ainda Gordo, habilidoso também, balançou pra cima da marcação, chutou em cima do Gio Douglas. A bola foi pra fora, lateral pra equipe do Giroá Futsal. Faltando 7 minutos e 10 segundos para terminar o primeiro tempo. 5-1 ao placar. A bola com o Pizzuti, autorizado com a perna direita. Ele trabalha a bola com o Seco. Lá vai Seco, dominou, rolou com o Arthur. Arthur fez a proteção, tem forte marcação do Elton. Ele volta mais atrás com o Seco. Seco balança na marcação, fala com o Arthur, vai triangulando a equipe giroense, fala com o Seco, aliás, com o Gordo, né? Dominou com o Pizzuti, lá vai Pizzuti, Pizzuti com o Arthur. Dominou, lá vai Arthur, vai girando no ciclo central, deixou de calcanhar com o jogador que é o Pizzuti. Pizzuti tentou a jogada de carrinho. O Elton consegue afastar, a bola foi para providencial esse carrinho, né, Márcio? A bola chegava pro Arthur ali e poderia ter saído mais um gol, né? Mas foi providencial o corte do defensor. Da equipe do Cruz Alto. 6 minutos 44 segundos, 6:44 para terminar o primeiro tempo. Agora Seco demorou demais para cobrar, a arbitragem reverteu e é a favor da equipe do Cruz Alto. Isso é uma regra nova agora que se tu demorou, ele vai reverter e não tem choro, né, Márcio? Tentava jogar do Wesley, bateu em cima do Arthur, a bola foi para fora lateral para a equipe do Cruz Alto. 5-1 placar, quem vai dominar, quem vai fazer a cobrança ali, o jogador Gian tentou jogar, a bola com o Gian Douglas volta com o jogador que é o Gian, vai dominando a equipe do Cruz Alto, tentava jogar lá pelo lado do setor defensivo, rola da bola com o Gio. Gio teve dificuldade, colocou a bola para frente, linha de fundo, apenas reposição para o arqueiro. Márcio segue 5-1, é o gauchão de futsal, Série C 2021. A bola com o Seco, Seco trabalha com o Pizzuti, vai Pizzuti, passou pela marcação, engatilhou, ainda ele, pedalou, balançou, na tentativa, a bola vai sobrar ainda de carrinho. Olha o Arthur, lá vai Arthur, tentou, chegou na marcação forte, na dividida. O jogador que é o número 21, Wellington, né? Dividiu, o árbitro disse que é apenas reposição para o arqueiro Fernando da equipe, arqueiro Christian da equipe do Cruz Alta. A bola é trabalhada com o jogador que é o Wellington. Wellington volta mais atrás, quem domina o jogador que é o Fernando. Fernando está na ligação com o Wellington, estava ligação para frente, vai sobrar tranquilo nas mãos do arqueiro Márcio da equipe giroense. A bola é trabalhada com o Gordo. Lá vai Gordo, vai para cima, ele é habilidoso, hein? Balançou, passou, aí daí ele chutou, desviou em cima do Wellington, de fundo o escanteio. É, o Gordo tem uma facilidade, né, Márcio? Deu um drible para a esquerda, que é a boa, a perna boa, né? E meteu o canudo aí, mas o defensor teve sorte de defender. A bola com o Giroá é com o Pizzuti, lá vai Pizzuti, engatilhou, explode em cima do jogador da equipe do Cruz Alta, é o Gian, e a bola foi para fora, é lateral ou escanteio? Um dos dois, bem próximo lá na linha de fundo, lateral, né? Lateral para a equipe giroaense, 5-1 placar, faltando 5 minutos e 41 segundos. Lá vai Gordo, autorizado, volta atrás com o Pizzuti. Pizzuti dominou, tem marcação do Arthur, Arthur com o Gordo! Gol!
de novo, é o Gordo, numa ótima triangulação, estufa as redes do arqueiro Christian, agora giro a 6, cruz alta 1. É, aquela tabela tem que funcionar, né, mas agora o Arthur fez o pivô e a bola sobrou pro Gordo, e o Gordo é aquele jogador que hoje está fazendo a diferença em dribles aí, gols. Então, são dois primeiros gols do campeonato hoje, Gilmar. Permanência em Santa Rosa, a GSL 3-0, frente ao Vila Romana. E em Miraguaí, permanece 0-0, Miraguaí versus Palmitinho, pela oitava rodada. Palmitinho, nosso próximo adversário, né? Vamos jogar em Palmitinho, então. E ouvindo a transmissão que a pessoa está fazendo lá de Palmitinho, Palmitinho foi reforçado agora, Ademar, por dois jogadores contratados que são de Foz do Iguaçu. Pois estão fortalecendo a equipe de Palmitinho agora. É, veja só, não tem equipe, Gilmar, que não está se reforçando, né? Então o Giruá também já tem jogadores contratados que vão estrear mais adiante. Nós tivemos duas percas aí, um jogador lesionado, mas loguinho nós teremos novidade também. Um abraço especial, pessoal que está acompanhando aí o Mazir Rec. Hoje estamos aqui em Camboriú. Esse amigo Batata. Na torcida, é, o Batata, né? Está lá acompanhando Jefferson Marques dos Santos. Estamos aqui em Caxias do Sul, na torcida por Giruá. Valeu, Jefferson Marques dos Santos. Tem gol onde? Tem gol em Santa Rosa. A GSL amplia o placar. 4-0 frente ao Vila Romana. Pois é, então mais um gol aí, né? 4-0 para essa forte equipe da GSL, né? Que é uma equipe muito forte. E o Vila Romana, então, não está conseguindo fazer frente a essa equipe. Olha, Giruá tentava sair jogando para ataque, a bola bateu nas pernas do atacante da equipe do Cruz Alta. É reposição para o arqueiro Márcio que vai ser feita, faltando 5 minutos e 16 segundos. Saiu, tentou fazer o lançamento para o Gordo. Goleiro Christian consegue fazer o corte, a lateral a favor da equipe do Giruá Futsal. A bola com o Gordo, vai mudar o quarteto da equipe de Giruense daqui a pouquinho. A bola com o Seco, segundo Pizzuti, no círculo central, lá vai Pizzuti, trabalha com o Seco, 6-1 o placar, fala com o Gordo, lá vai Gordo, já fez dois hoje, hein? Será que fizer? Se fizer mais um, vai ter música aí no show da manhã, né? A bola com o Gordo, que é o Pizzuti, lá vai Pizzuti, pisou na bola, tentava a triangulação, jogou errado. Olha no contra-ataque, a equipe do Cruz Alta acabou se atrapalhando na saída. Olha o Pizzuti, roubou, perde e ganha, chegou na marcação forte a equipe do Cruz Alta. Tentava sair jogando, jogou bem. Aí o jogador que é o Fernando. O Fernando rola com o jogador número 22, que é o Jean. Jean volta mais atrás, vai trabalhando a bola, vai tentando passar espaço com o Ayrton. Ayrton com o Jean. Jean trabalha a bola com o Lucas. Lucas tentava a jogada de carrinho. Arthur consegue fazer o corte. A bola foi para fora, lateral da equipe do Cruz Alta, setor defensivo. Tem gol onde? Tem gol em Miraguaí. Léo do Miraguaí abriu o placar. Agora Miraguaí 1, Palmitinho 0. Permanece em Santa Rosa, GSL 4, Vila Romana 0. Por isso o Miraguaí confirmando aí como forte candidato para a terceira vaga do grupo, né? Aí a briga vai ser feia entre palmitinhense, Cruz Alta e a equipe do Vila Romana pela quarta vaga. Olha, trabalhando com o jogador que é o Gordinho. Gordo, lá vai Gordo. Balança, vai pra cá. Volta atrás com o jogador que é o Gustavinho. Gustavinho trabalha a bola com o Natan. Natan com o Gustavinho. Gustavinho com o Gordo. Vai trabalhando. Ele é habilidoso. Passou pela marcação. Atenção, chutou cruzado no meio do caminho. O jogador Wellington fez o corte pra equipe do Cruz Alta. Tentou achar no contra-ataque. Atenção, chegou, chutou. Forte, grande defesa do arqueiro Márcio. Olha o contra-ataque. A equipe juraense. É com o Natan, lá vai Natan, rolou com o Gustavinho, pode pintar mais um! Gol! É do Giruá Futsal! Não sei se foi Natan ou se foi do Gordo. Pois é, me parece que foi do Gordo. Mas veja só, Márcio, quem não faz, leva, né? A equipe de Cruz Alta acabou perdendo a oportunidade e o Gustavinho puxou o contra-ataque, deu a tabela, então saiu mais um gol para Giruá. Então agora 7-1, Márcio. 7-1 para a equipe giruaense. Olha só, vai girar de novo. Lá vai Natan. Natan tentou achar espaço com o Gustavinho no contra-ataque. A equipe do Cruz Alta tentava sair e saiu jogando errado. É, saiu jogando errado, né? Na verdade, e era mais um contra-ataque da equipe de Giruá, só que não deu certo. E aí Cruz Alta acabou se atrapalhando no toque. Aquele toque providencial foi muito forte, então lateral já cobrado para Giruá. Praça especial, sabe o Itamarchu, grande Itamarchu, sempre apoiando, incentivando o esporte giroense. A bola com o Natan, lá vai Giruá, vai pro ataque, trabalha o bloco jogando que é o Gabriel. Gabriel volta para trás, engatilhou com o Paulinho, tentava a jogada com o Gustavo, não alcançou, a bola foi pela linha de fundo, é apenas reposição para o arqueiro Cristiano. E lá Christian. Do outro lado, Márcio, o nosso, o rei do clique, né, e o capitão da informação, Eugênio Thomas Neto. Abração especial, jornal Obutiá, né? Olha a equipe do Cruzão tentando jogar no ataque, Gabriel consegue espichar a perna, a bola foi para fora, ela
lateral para a equipe do Cruz Alta. É o Wellington para a cobrança. O Wellington cobrou, tentou fazer o lançamento com o Alex. Alex é o left com o Lucas. Lucas é habilidoso, não conseguiu dominar. Vai sobrar com a equipe do Cruz Alta na pressão. O Wellington coloca a bola para fora, lateral para a equipe chivaense. Trabalha a bola, é com o jogador Natan. Lá vai Natan, Natan vai para ataque pelo lado esquerdo. Ainda ele, balançou para a marcação, rolou com o Gabriel. Lá vai o Gabriel, tentou chutar, chutou em cima das pernas do jogador. Wellington, a bola foi para fora, lateral para a equipe. Providencial, né, Márcio? Providencial, o Gabriel tava chutando certinho e o defensor acabou tocando aí a ponta do pé, como você diz, né, e acabou salvando. Faltando 2 minutos e 44 segundos para terminar o primeiro tempo, 7-1 a placar. Olha, Giroá vai para ataque, goleirão Christian conseguiu fazer a defesa. Mais uma defesa do Christian, né? Fez. Olha o Cruz Alta, atenção, chegou, tentou, Lucas não alcançou, se perdeu pela lateral, lateral para a equipe do Giroá Futsal, faltando 2 minutos e 32 segundos, a bola com o jogador que é o Gustavinho, Gustavinho com o Natan, Natan ultrapassa a linha, divisão na quadra, ainda vai Natan, balançou, vai ser marcação, achou espaço, encaixou com a perna esquerda, chuta em cima do jogador Wellington, linha de fundo, escanteio para a equipe do Giroá Futsal. O Natan foi um dos destaques nessa última partida lá em Cruz Alta, né? Em Cruz Alta, não, em São Luís, acabou fazendo 2 gols, né? Então ele é um dos destaques da... e o gordo desencantou hoje. Olha, né, Paulinho, mas... Paulinho com o jogador Natan, grande defesa do arqueiro Christian. É, o Christian tá, hoje tá se consagrando já, né, mas... É, que lateral que vai ser cobrado pelo jogador que é o Gustavinho. Gustavinho rola lá pra, por cima com o Natan. Natan tem domínio, dominou. Procura jogar aqui do lado esquerdo com o Paulinho. Com a perna canhota, vai trabalhando, fez o break. Ele tira pro centro central, que dominou o Natan. Vai tentando achar espaço lá pela direita com o Gustavinho. Gustavinho dominou. A equipe Juraense vai triangulando, vai tentando achar espaço. Tentava jogar com o Gabriel. Gabriel não cansou. Linha de fundo, apenas reposição para o arqueiro Christian da equipe do Cruz Alta. Já feito. Trabalhava, tentava jogar o Paulinho. Conseguiu fazer o break, conseguiu fazer o corte. A bola foi pra fora, lateral pra equipe do Cruz Alta. Faltando 1 minuto e 51 segundos para terminar o primeiro tempo, 7-1 é placar. A equipe Cruz Alta está se jogando, a bola com Pedro, Pedro dominou, em cima da marcação, tentou engatilhar Pedro, Paulinho consegue fazer o corte para a equipe Juraense, olha o contra-ataque, a bola com o Natan, lá vai Natan, rolou com o Gabriel, atenção, Gabriel voltou com o Paulinho, Paulinho com o Natan, vai virar mais um gol! E sentiu de novo, né? O goleiro acabou dando um carrinho, acabou pegando o pé do Natan. É, Natan marca o 8º para a equipe giroense. Agora já, Giroá 8, Cruz Alta 1. Já está tudo bem com ele, mas é mais uma tabela. Nos treinos, Márcio, o Fabinho sempre cobra essa tabela rápida. E foi o que aconteceu agora. E o Natan acabou, então, fazendo mais um gol. Então, é uma jogada que o Fabinho cobra muito. Ele para a jogada e manda repetir. É o que está acontecendo nos treinos, está acontecendo no jogo. Então, isso é um mérito dos jogadores. Aí tem várias maneiras, né, dessas tabelas serem feitas, mas deu certo. Então. Um abraço especial mais uma vez a todos os moradores de Cruz Alta que estão acompanhando a nossa transmissão e torcendo para a equipe do SI Cruz Alta. Tentava se jogar, jogou na pressão, bola foi para fora, lateral para a equipe do Giroá Futsal, faltando 1 minuto e 25 segundos, 8-1 é o placar. A bola trabalha com o Gustavinho, lá vai Gustavinho, Gustavinho com o Gabriel, Gabriel fez o giro, Gabriel ainda não marcou dele, né? Gabriel tem 8 gols no campeonato. Volta atrás com o Gustavinho, lá vai o 10, achou espaço, chutou, defendeu o arqueiro Christian, lateral para a equipe giroense. Vai ser cobrado pelo Gustavinho, Gustavinho rola com o Paulinho, Paulinho chuta forte quando ele fica a perna canhota, né? Chutou em cima na marcação, Wesley vai fazer a proteção, a bola foi para fora, lateral para a equipe do Giroá Futsal. Faltando 1 minuto e 2 segundos, 8-1 é o placar. Um abraço especial aí, ó, Mega Top. Alô, Paulo Padilha, Mega Top, Truque Carlavagem, né? Um abração especial para toda a equipe de Força Máxima da Truque Carlavagem. A bola com o Gustavinho, lá vai Gustavinho, balançou o leve pra cá, ele rola com o Paulinho lá pro lado esquerdo, vai trabalhando com a perna canhota, trabalha a bola com o Wesley, Wesley vai fazendo marcação, chegou na linha de fundo, tentou fazer o domínio, fez o corte da equipe do Cruz Alta, tentando se jogar, jogou errado. Olha a equipe do Giroá, vai com o Wesley, Wesley com o Gabrielzinho, Gabrielzinho com o Paulinho. Lá vai Paulinho com a perna canhota, jogou errado. Olha o contra-ataque com o Lucas no meio do caminho. Gabriel conseguiu fazer o corte. A bola vai sobrar com o Cruz Alta. É o Wellington saiu jogando, tentou fazer o lançamento, jogou errado. Olha o Gabriel, o Wellington fez o giro, fez a posição, dominou o Cruz Alta. Olha o contra-ataque. A bola com o Gabriel. É o Gabriel, é com o Giroá. Atenção, rolou com o Wesley, pode pintar. Mais um! Acabou desperdiçando, a bola foi pra fora. Para a tristeza do mano lá em Santo Ângelo. Jogadaça, né, do jogador Gabriel. E o Wesley acabou, ele deu o drible, na verdade, e não conseguiu chutar direito, né? Olha
Olha só a lateral da equipe do Cruz Alto. Tá faltando 16 segundos para terminar o primeiro tempo. 8-1. Baita resultado da equipe giroense aqui no Ginásio de Esportes Elesaf. Tá lindo de ver, hein? Torcedor giroense comparecendo mesmo com chuva aqui no Ginásio de Esportes Elesaf. Olha a jogada do Alex lá pro lado. Lucas lá pro lado esquerdo de ataque. Acabou batendo, desviando no Lu Gabriel. Bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alto. É com o Lucas. Lucas cobrou. Volta mais atrás com o jogador que o Wellington. O Wellington tentava jogar, bateu em cima. Bola vai fazer a proteção. O Wellington, bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alto. Faltando 5 segundos. A bola trabalhada com o número 5 vai dominar o jogador que é o Batista. Lá vai Batista. Tentou fazer a ligação direto, rolou. Olha a equipe do Cruz Alto tá chegando. Lucas pegou forte, firme. Bola foi para fora. Termina o primeiro tempo. Giro a 8. Cruz Alto a 1. Vamos então aí para o intervalo desse primeiro tempo, nesse placar elástico construído pela equipe giroense. Gilmar vai trazer as informações também, como está o placar das demais partidas. Permanece em Santa Rosa, GSL 4-0, frente em cima do Vila Romana. E lá em Palmitinho, Miraguaí vai vencendo por 1-0, Miraguaí em cima do Palmitinho. Pois é, então temos aí o resultado das outras duas partidas, né? Enquanto o Ademar Sonda vai fazer o comentário desse primeiro tempo, nós vamos passando aí o nosso VT dos nossos apoiadores culturais e da Web TV Giruá. E aí o nosso Ademar, amigo Ademar Sonda vai fazer então esse primeiro tempo. Antes, Ademar Sonda, de você fazer aí essa análise aí, vamos mandar um abraço especial também para os nossos amigos que estão acompanhando a nossa live. É, então estamos aí, né? Um abraço especial ao Ademir Santos, Eduardo Souza Mendonça, Márcia Haddad, Ligiane Malizuic, Leandro Paz do Amaral, André Oliveira. Também um abraço aí especial a Ademir Santos, Álvaro Rigol, parabéns equipe pela bela transmissão de jogo e ao time de Giroá. Valeu, Álvaro Rigol. Dari Braca, Mantão, se continuar assim, esse ótimo futebol será muito elástico o placar. Parabéns, equipe do futsal. Fernanda Rosa, oi, abração da Fernanda e do Fuso, direto de Foz, olhando o nosso Giruá. Então, um abraço especial a todos que estão acompanhando a nossa transmissão. Nós vamos para um rápido intervalo e nós já voltamos direto. Just
do segundo tempo, a bola com a equipe do Giruá, com o Léo. Léo se atrapalhou, bate, rebate, agora vai sobrar agora para a equipe de Vencer Lateral. Segundo tempo, 8-1, é um placar, jogão de bola, é a oitava rodada do Gauchão de Futsal 2021. Giruá conquistou mais 3 pontos, a bola com o Wesley. Lá vai o Wesley, lá pelo lado de esquerdo de ataque, rola com o Léo. Lá vem Léo com a perna esquerda, rolou com o Wesley na linha de fundo. Ainda o Wesley, tem a marcação do Pedro, a equipe do Cruz Alta. Pedro tentou fazer a ligação direta, o Wesley acabou dando um totalzinho por baixo. A arbitragem marcou falta a favor da equipe do Cruz Alta. É, acabou marcando a falta, né, Márcio? Uma jogada com o Wesley, na verdade ele perdeu a bola e teve que fazer a falta para impedir o contra-ataque. Né? Mudou o goleiro agora da equipe do Cruz Alta, né? É o número 12, William. É isso, né? Número 12, William, 12, na equipe do Cruz Alta. Muito bem. A equipe do Giruá Futsal sai com o arqueiro Márcio. Márcio com o Maiquinho. Maiquinho trabalha a bola com o Wesley lá pro lado esquerdo. Trabalhando a bola com o Léo. A equipe giruense vai para ataque, vai em busca do nono gol. Trabalha com o Maiquinho. Maiquinho com o Wesley, vai para cima. Rola a bola com o jogador que é o Léo. Lá vai Léo. Entrou com o Maurício. Maurício dominou. Fez o break e volta mais atrás com o Léo ainda. Com o cantinho. A equipe giruense vai trabalhando a bola. Deixou com o Maurício. Lá vai Maurício. Experiente Maurício com o Maiquinho. Maiquinho com o Maurício no ciclo central. Lá vai Giruá. É com o Maurício. Maurício com o Maiquinho. Tentou com o Maurício. Pode pintar mais um. A bola acabou pegando mal na bola ali de fundo. Pois apenas reposição para o arqueiro William, da equipe do Cruz Alta. E o Maurício não conseguiu bater bem essa bola, né? Mas se ele pega bem, é gol novamente, né? Mas ele não conseguiu chutar muito bem e a bola foi para a linha de fundo. Olha o Cruz Alta. Cruz Alta tentava a jogada com o Gio Douglas. A bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta. 8-1 é o placar, é o Gauchão de Futsal 2021. Ela vai ser autorizado pelo jogador que é o Wellington. O Wellington chutou direto. Márcio teve dificuldade, mas conseguiu fazer a defesa. Rolou com o Léo, Léo dominou, fez a proteção, o jogador da equipe do Cruz Alta vai dominando, tentava jogando aqui o Fernando, ainda Fernando tentou a ligação, jogou errado, não pegou em ninguém a lateral, por favor da equipe do Giruá Futsal, faltando 17 minutos e 58 segundos para terminar o segundo tempo, terminar a partida aqui no Ginásio de Esportes, e ele é sábio, daqui a pouquinho o Gilmar Belmonte vai trazer informações, como é que tá as demais partidas da chave da equipe do Giruá Futsal. A bola jogando com o Wellington, o Wesley, lá vai o Wesley, Wesley vai para cima do Pedro, passou, atenção, chegou na linha de fundo, chuta em cima do Pedro, a bola foi para fora, lateral da equipe do Giruá Futsal. E o Wesley dando trabalho, né, mas para aquele lado esquerdo lá, pro defensor da equipe de Cruz Alta. E agora novamente escanteio, né, era lateral, agora escanteio. Iniciou onde? Iniciou em Santa Rosa, segundo tempo, Vila Romana 0, a GSL 4. Olha Giruá com o Maurício dominou, rolou com o Léo chutou para a área, chegou com o Maiquinho, pode pintar! Fez ali o Fernando, praticamente uma defesa, né? Exatamente. O goleiro já estava batido. Sim. E a bola acabou batendo no Fernando, ali de fundo, escanteio para a equipe do Giruá Futsal. É, o Fernando agora acabou tirando essa bola, né? Que o goleiro estava deitado já, né? Acabou caindo, né? Ele tentou interceptar o chute, mas a bola não chegou nele e acabou caindo. E o defensor caiu por cima, né? Mas a bola foi cortada antes. Enquadra de novo Antônio Dornelles. Toninho. E a charanga se movimentando, né, Márcio? É. Um abraço aí, ó. Quebrou o Toninho. O Toninho vai mandar um abraço pro Pelendiro, ó. Pois o Toninho, é. O Toninho mandando um abraço pro Pelendiro. Ele falou, é o Múmia. O Múmia Giro. Esse que é o Francisco Pelendiro. Escanteio cobrado, olha só, Léo. Léo tentava a ligação com o Wesley. Wesley não conseguiu fazer o domínio, a bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta. 8-1 em um placar. É o Gauchão, faltando 17 minutos e 27 segundos para terminar a partida. Tentava a ligação para o jogador Gia Douglas, não conseguiu dominar. A bola vai sobrar tranquilo nas mãos do arqueiro. Márcio já feito a ligação direto com o jogador que é o Léo. Léo com o Maiquinho. Maiquinho trabalha a bola com o Wesley. Setor defensivo, a equipe Jurense vai triangulando, vai tentando achar espaço com o Maurício. Lá pelo lado esquerdo, Maurício está no círculo central. Trabalha a bola com o Wesley. Lá vai o Wesley na linha de fundo com o Maiquinho. O Maiquinho tentava fazer a ligação de carrinho, consegue afastar Fernando, é lateral para a equipe do Giruá Futsal. Essa é mais a jogada dos treinos, né, Márcio? O Maiquinho vai na linha de fundo e toca para trás a bola, e a bola quase chegou no Maurício. Olha, Maurício tentava a jogada, Pedro conseguiu fazer o corte para a equipe do Cruz Alta, fez o break, ultrapassa a linha de virar a quadra, tem marcação do Maurício, aí para a equipe giruense lá, é Maurício, é experiente, dominou, tem tranquilidade ainda, Maurício trabalha a bola com o Wesley lá pelo lado esquerdo, lá vai baixinho, bom de bola, Wesley, balança para cima da marcação do Pedro, ainda o Wesley tentava fazer a ligação na diagonal, acabou jogando errado. Olha a equipe do contra-ataque, Cruz Alta, partiu para cima da marcação, Maurício, por baixo consegue pegar na bola, a bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta. Era o Fernando que tentava jogar por ali, né? É, o Maurício acabou consertando um erro, né, que acabou sendo ali no contra-ataque de Cruz Alta. Lá
vai Fernando para a autorização já cobrado. Rolou lá pelo lado direito do ataque, dominou o Wellington, chutou cruzado, desviou no Wesley, linha de fundo, escanteio para a equipe do Cruz Alta. Oi, então o placar faltando 16 segundos, minuto e 31 segundos. Por enquanto ninguém balançou as redes nesse segundo tempo, hein? É, o jogo tá mais cadenciado, né? Mas não temos tanta chance de gol que nem no primeiro tempo, né? Mas a equipe de Giral tá tranquila, tá tocando a bola. Cruz Alta tentando se achar no jogo, né? Mas o jogo tá bastante tranquilo pra equipe giroaense. Um abraço pro pessoal de Cruz Alta aí, que tá nos assistindo. Que maravilha, né? O pessoal poder nos assistir, né, Marcos? Verdade, verdade. Nesse momento tá lá em Palmitinho, tá no intervalo, permanece 3 para o Palmitinho, 2 para Miraguaí. Virou então essa partida, Gilmar. A equipe de Miraguaí acabou saindo ganhando, né? Mas então o Palmitinho virou a partida, então para 3-2. Olha o Cruz Alta, vai para ataque, pode pintar o gol. Por trás, Maicon fez a falta, era o jogador Lucas que fez uma grande jogada, muito habilidoso. Falta a favor da equipe do Cruz Alta. Por pouco o Márcio não acabou saindo a penalidade aí. Foi na risca da área, como se diz, né? O Márcio saiu providencialmente para impedir que o jogador de Cruz Alta chutasse a bola. Então, ele foi uma defesa providencial, então, uma falta perigosa para a equipe de Cruz Alta. Segunda falta da equipe giroense no segundo tempo, né? Oito é o placar, atenção, vai para a cobrança do jogador que é o número 20, é o Pedro da equipe do Cruz Alta. Tem próximo ao seu lado ali o Fernando, vai sair jogada ensaiada. Atenção, Pedro com a perna direita, chutou em cima da barreira, em cima do Léo. A bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta. Já autorizado, atenção, rolou lá pela esquerda, é o jogador Lucas, é habilidoso. Lucas tem marcação do Maiquinho, ainda Lucas fez a parede, fez a proteção. Lucas jogou a bola para fora, lateral a favor da equipe do Giroá Futsal, faltando 15 minutos, 42 segundos para terminar a partida. A bola com o Wesley, faz no círculo central, trabalha a bola com o Maiquinho lá pelo lado esquerdo de ataque da equipe giroense. Lá vai Maiquinho, balançou, pisou na bola, rola com o jogador que é o Léo. Lá vai Léo, vai para cima da marcação, engatilou com a perna esquerda, chutou em cima, a bola vai sobrar lá pro lado direito. Chegou o Pedro, consegue afastar, coloca a bola para fora, lateral, gol da equipe giroense. Oitão ao placar, a bola com o Wesley. Wesley com o Lucas. Lucas trabalha a bola com o jogador, o Maiquinho. Maiquinho com o Wesley. Lá vai o Wesley, vai trabalhando, tentava jogar a bola com o Maurício. Maurício fez a proteção, fez a parede. Ainda ele tem dois na marcação, tentou passar por um, não. Chegou a marcação do Wesley, né, dividida, a bola foi para fora. Se estranharam os jogadores ali. Agora não gostou o jogador da equipe do Cruz Alta. Acabou empurrando ali, o jogador que é do número 7 ali, o Fernando, né? Empurrou o Wesley. O Wesley não gostou. A arbitragem vai ter que chamar os dois para conversar, né? Vai chamar os dois para conversar, né, Barço? Não pode acontecer esse tipo de coisa, né? Acabou numa discussão ali, mas o juiz chamou os dois agora e vai resolver a questão, né? É isso aí. Vamos jogar futebol, pessoal. Vamos jogar futebol que é melhor, né? 15 minutos e 8 segundos para terminar a partida. 8-1 é o placar. Lateral para a equipe giroense. Vai ser cobrado pelo Léo aqui pelo lado direito de ataque da equipe do Giroá Futsal. Autorizado para cobrança. Bola com o Wesley. Wesley trabalha a bola mais no círculo central. Agora quem dominou o Maiquinho. Maiquinho para frente com o Maurício. Maurício fez o break, dominou. Ainda Maurício tentava a jogada. Maurício fez a proteção. Olha o contra-ataque da equipe do Cruz Alta. Quem domina a bola já com o jogador Fernando. Fernando tentava a jogada. Léo conseguiu colocar a bola para fora. Lateral a favor da equipe do Cruz Alta. E troca os quatro, né? O quarteto aí da equipe do Giroá Futsal. Já feita a troca, a bola trabalhar lá pelo lado de com o jogador que era o Lucas. Lucas não conseguiu fazer o domínio. A equipe giroense vai trabalhando na bola com o Arthur. Arthur trabalha a bola com o jogador Pizzuti. Pizzuti lá pelo lado esquerdo, setor defensivo, com o jogador Seco. Pisou na bola, rola com o Gordo. É o Seco e o Gordo. Gordo e o Seco, né? Lá vai Gordo. Tem o tio Gordo, tentava a ligação. Direto bateu no Lucas. A bola foi pra fora, lateral pra equipe do Giroá Futsal. Vai ser cobrado pelo Gordo. Gordo atrás com o Pizzuti. Pizzuti com o Gordo lá pelo lado esquerdo. Tentou dominar, tentou fazer uma jogada de efeito, acabou se atrapalhando, a bola foi pra fora. Ele é acostumado a jogar do lado direito, né, Márcio? Agora ele fez uma jogada e a bola saiu pra fora, né? Então não é o lado dele. Olha o Lucas do Cruz Alta, dominou, é habilidoso, Seco por baixo, consegue afastar, coloca a bola pra fora, lateral pra equipe do Cruz Alta. Faltando 14 minutos e 19 segundos para terminar a partida. A bola com o Fernando, vai ser autorizado na cobrança, procurava a jogada, olha o Gordo, tentava sair jogando por baixo, o Lucas fez a falta, vai receber o cartão amarelo. Pois é, Márcio, eu ia falar só há pouco, né, que não saiu nem o cartão amarelo até agora, então saiu o primeiro cartão amarelo para a equipe do Cruz Alta do jogo, uma falta sobre o Gordo. Muito bem, 14 minutos e 14 segundos, 8-1 o placar, ninguém balançou as redes agora no segundo tempo, hein, Giroá? Será que fez tudo no primeiro tempo, só não vai pois balançar é. No segundo tempo? É, tocando a bola agora, tá tranquilo o jogo, né, a equipe de Cruz Alta tentando se impor, né, a equipe de Cruz Alta é uma equipe que marca bem, né, tomou uns gols aí,
pela qualificação dessa equipe de Giruá, é coisa vista, né? Mas o Cruz Alto está tentando impor seu jogo, tocando a bola, fazendo jogadas de triangulação, né? Às vezes não dá certo, como é de praxe, né? Para dar certo tem que tentar, né? Então, e a equipe de Giruá é muito superior. Olha, Giruá, tecnicamente. A bola com Pizzuti chegou, deixou de calcanhar para o Natan, o Arthur. Arthur rolou a bola com o Gordo de primeira, defendeu o arqueiro da equipe do Cruzada. Grande defesa feita pelo William, né? É, tanto o goleiro do primeiro tempo como do segundo agora tem feito grandes defesas, né, Márcio? A bola com o Gordo. O Gordo trabalha com o círculo central. Entrou Denner, hein? Entrou Denner, giroense, atleta giroense na equipe do Giruá Futsal. Olha só a equipe do Cruz Alta, é com o jogador Lucas, é habilidoso. Chegou na marcação lá pro lado direito, chutou cruzado. O Gordo vai fazer o domínio para a equipe do Giruá Futsal. Trabalha a bola com tranquilidade com o Arthur. Lá vai Arthur, vai conduzindo a bola. Trabalha lá pro lado esquerdo, quem vai dominar o Seco. Seco ultrapassa a linha, divisão da quadra. Volta mais atrás agora com o jogador que é o Pizzuti. Pizzuti tem a proteção, tem a marcação. Forte, rola com o Gordo. Lá vai Gordo, balançou o leve pra cá. Tentou, no jogado defeito, acabou jogando errado. A bola vai sobrar com o Fernando, equipe Cruz Alto. Fernando tentava a jogada, bateu nas pernas do Gordo. Vai sobrar nas mãos do arqueiro William, da equipe do Cruz Alta. Só colocou falando mais do Pedro, trabalha a bola com o jogador que é o Wellington. Lá vai o Wellington, tentava fazer a jogada no meio do caminho. Seco conseguiu, e agora sim, goleirão Denner sai jogando com os pés. Rola a bola com o Arthur. Arthur vai trabalhando a bola lá pro lado esquerdo. Volta mais atrás com o Seco. 8-1 é o placar. Trabalha a bola com o Gordo. A equipe Giruense vai tentando achar espaço. A bola com jogada com o Pizzuti. Pizzuti pisou, fez o break, rolou com o Seco. Seco vai conduzindo no círculo central. Rolou com o Arthur. Fez o giro. Pode pintar. Atenção, Arthur. Que golaço! Em cima da marcação, deu aquela penteadinha na bola, limpando o goleiro e chutando cruzado com muita categoria, ampliando a vantagem agora, giro a 9, Cruz Alta 1. Pois é, Márcio, é aquele jogador de ataque, né, Márcio? Isso é a posição que tu conhece bem, né, Márcio? Atacante, e o Arthur agora fez a sua jogada tradicional, não tinha feito gol ainda no estadual, então fez agora, né? Eu não me lembro de ter feito gol, pelo menos. No Arthur fez, acho que fez sim. Arthur já fez. Fez sim. Permanece em Santa Rosa, 4-0 para a GSL, lá em Miraguaí. Está no intervalo ainda. 12 minutos e 10 segundos para terminar a partida. 9-1 é o placar. Olha o Cruz Alto, vai para o contra-ataque. Tentava jogar no Pizzuti, conseguiu fazer o corte da equipe de Uraense. No círculo central ainda Pizzuti. Tentava a jogada, tentou rolar com o Arthur. A bola foi muito forte, é lateral para a equipe do Cruz Alto. É, ele tentou a tabela com o Arthur. Agora o Arthur acabou não indo para frente, né? Então desperdiçou a jogada. Mas é o Arthur, eu não lembro dele ter feito gol em outras partidas, a não ser se foi em Cruz Alta, porque nas outras partidas não me lembro dele ter feito gol. Então, mas se foi o primeiro, começou a desencantar igual o Gordo, né? O Gordo também fez dois gols hoje. Cruz Alta mesmo, ele marcou lá em Cruz Alta mesmo. Olha só, agora faltando 11 minutos e 45 segundos para terminar a partida. A bola trabalha com o cruzado tenta afastar, colocando a bola para frente, a bola se perde pela linha de fundo. É apenas reposição para o arqueiro giroense Denner. Trabalha a bola com o Seco. Olha só a mensagem do Eduardo de Souza Mendonça. Qualidade está aí. Boa, Arthur Haddad. Miguel, ajudador. Boa, Arthur. Olha só, chegava o Fernando. Pizzuti fez o corte para a equipe giroense. Trabalhou com o Arthur. Lá vai Arthur, chuta forte. Ele rola com o Pizzuti. Pizzuti dominou com a perna esquerda. Defendeu no rebote. Afasta o perigo Gianni de fundo escanteio. Pois é, mais uma grande jogada aí. É uma tabelinha, né? Que no ataque funciona muito bem, né? E o Arthur tá bem na partida hoje. Esse quarteto nos treinos, mas ele acabou jogando junto. Esse quarteto que tá aí. E já tem algumas jogadas ensaiadas, né? Escanteio para a equipe giraense, é o Seco, cobrou, rolou com o Pizzuti, a bola foi muito forte, não conseguiu alcançar e a bola foi para fora. Lembrando que mudou a regra, né, na questão. Olha só a jogada, defendeu o Denner para a equipe giraense, para o aplauso do torcedor. Defesaço do Denner, né, então ganhou sua chance hoje, né, o goleiro Carlinhos acabou se lesionando, então o Denner está aí, entrou no lugar do Márcio e já fez a primeira grande defesa do jogo, né, a sua defesa do jogo, estão estreando hoje na partida contra a Cruz Alta. Muito bem, vai ser escanteio que vai ser cobrado pela equipe do Cruz Alta, faltando 11 minutos e 7 segundos para terminar a partida. 9-1 placar aqui.
aqui no ginásio de esportes e nessa aqui é o Ganchão de Futsal 2021. Olha o Fernando tentava jogar na dividida com o Arthur Lee de Pulhas, canteio para Cruzal, aqui vai para cima, vai tentando descontar, vai tentando buscar o seu segundo gol, vai ser autorizado para cobrar esse escanteio, atenção, autorizado com a perna direita, rolou para a área, Lucas pegou mal, linha de fundo, é apenas reposição para o arqueiro Denner da equipe do Giruá Futsal. Lá vai Denner, ele rola a bola com o jogador que é o Seco, Seco da equipe giroense, vai trabalhando bola no setor defensivo, com o Gordo agora aqui pelo lado direito. Cantinha Gordo, deixou de calcanhar com o Pizzuti. Pizzuti fez o break, rola com o Seco lá pelo lado esquerdo, de tentar jogar com o Arthur. Arthur fez a proteção, fez a parede, vai ser jogando. Lá vai Arthur, rolou com o Pizzuti. Pizzuti tentava a jogada, caiu e a arbitragem disse que não foi nada, apenas lateral a favor da equipe do Cruz Alta. É, foi um lance, eu até achei que foi falta, né? Mas o juiz não deu, ela deu lateral então para a equipe de Cruz Alta. Olha só, o Cruz Alta jogou errado, olha o contra-ataque com o Gordo, lá vai Gordo, é habilidoso, chegou na linha de fundo. Diz que não foi nada, apenas lateral, né? Ele pedia falta, lateral, né? Pedia falta, ele não conseguiu, acabou perdendo o domínio, o controle da bola. É lateral para a equipe Cruz Alta, já feito. A bola com o Fernando coloca a bola para frente, procurava a jogada lá para o ataque com o jogador Gian, a bola foi muito forte. Linha de fundo, agora a reposição para o arqueiro Denner da equipe giroense. A bola trabalhada com o Denner, daqui a pouco vai mudar o quarteto do Giroá, né? A bola com o Gordo, lá vai Gordo, vai para a marcação, balançou, lá vai Gordo, ótima jogada, pintou, defendeu o arqueiro da equipe do Cruz Alta. Olha Giroá, a bola com o Seco, trabalhou, lá vai Arthur, defendeu o arqueiro William. Duas defesaças, gente. Uma jogadaça e uma defesaça também, né? Mas tão grande defesa do goleiro da equipe de Cruz Alta aí, que pegou um bate pronto, como você diz, né? Então, mais uma grande jogada do jogador Gordo. Vamos que vamos, um abraço especial aos nossos amigos da Mega Top, também Truque Caravagem, Faria Thomas, Salomé Espetinhos, Óticas Loese, também nosso amigo Fernando Desmercial e o nosso amigo Itamar Marchu, pessoal que acompanha sempre aí o apoio cultural da Rádio Alternativa. A bola com o Paulinho, Paulinho Canatana também trabalhando, a bola vai conduzindo o equipe de para ataque, a bola com o Gabriel, Gabriel não conseguiu fazer o domínio, tentou chegar, chegou a passar, não conseguiu a equipe do Cruz Alta, a bola sobra com o Paulinho, Paulinho com o Gustavinho, Gustavinho com o Natan, girou no ataque, Natan chuta, o arqueiro William consegue fazer defesa para a equipe do Cruz Alta, faltando 9 minutos e 28 segundos, a bola com o jogador que é o Lucas, Lucas tentou fazer o domínio, não conseguiu, a bola se perde pela lateral, já cobrado, a bola com o Natan, lá vai Natan, ultrapassa a linha divisória na quadra, ele rola com o Paulinho, lá vai Paulinho, linha de fundo, chutou Cruz Cruzado, ninguém na área, a bola passa por todo mundo, se perde pela lateral a favor da equipe do Cruz Alta. Essa é aquela bola, Márcio, mesmo que tu não seja, não venha para a perna esquerda, tem que se bater com a direita. Então é isso que o Fabinho cobra e o Paulinho agora soltou o chutaço com a perna direita, mas aí é só que não teve direção, né? A bola com o Arthur, Arthur vai trabalhando no setor ofensivo, tá no círculo central, ainda Arthur trabalha a bola com o Paulinho, Paulinho que é o canhoto, rola a bola lá pro lado esquerdo com o Gustavinho, Gustavinho dominou, volta atrás com o jogador que é o Paulinho, lá vai Paulinho. Paulinho canhoto ainda, ele domina de calcanhar, deixou para o Gustavinho, Gustavinho com o jogador Paulinho, Paulinho vai triangulando, volta mais atrás com o Natan, Natan de primeira, rola com o Gabriel, lá pelo lado esquerdo, é girou no ataque, tentou jogar com o Gustavinho, dominou, atenção, meio que resbalou, né? Você estava encatilhando para o chute, Gabriel roubou a bola, Gustavinho roubou a bola, rola com o Gabriel, Gabriel com o Natan, lá vai Natan, encatilhou o Natan! Gol! Natan! Espaço, chuta forte, chutou casante, rasteira, hein? Achou o cantinho do arqueiro William, que dessa vez não deu, né? Pois é, chutaço o Natan, né? O Natan foi autor de 2 gols lá em São Luís Gonzaga e agora deu aquele chutão, né? Que é forte e rasteira no cantinho, então definindo mais um gol aí pra equipe de Giroá. 10-1 no placar, né? 10-1, 10-1 no placar. O Arthur marcou o nono e agora então o Natan marcou o décimo. Tem gol onde, Gilmar? Tem gol em Santa Rosa. Vila Romana desconta. Agora Vila Romana 1. A GCL de São Luís Gonzaga 4. E já teve o início lá em Miraguaí. E agora Miraguaí permanece 3. Palmeirinho 2. Bola com o Natan. Natan com o Gabriel. Atenção, Gabriel. Fez o giro, fez o break aí daqui do Giroá no ataque. Volta lá com o Gustavinho. Gustavinho volta lá no setor defensivo. Vai conduzindo a bola, vai dominando. A equipe giroense vencendo no placar de 10-1. Faltando 7 minutos e 5. 50 segundos para terminar a partida. Gustavinho no círculo central, rola com o Gabriel lá para o lado esquerdo. Gabriel aqui pela direita, vai dominar o Paulinho. Paulinho deixa com o Gabriel. Atenção, lá vai Gabriel, encatilhou. Chuta em cima aí do jogador. É o Wellington, a bola foi para fora, lateral para a equipe do Giroá Futsal. Chutaço do Gabriel, né? Essa bola foi cortada antes dela chegar no goleiro, né? Pelo defensor. Mas mais um chute forte do Gabriel, né? O Gabriel gosta de chutar essas bolas cruzadas, né?
Muito bem, lateral para a equipe do Giruá, já feita. Atenção, Paulinho, gatilhou, chutou em cima. Ainda ele pela esquerda, no rebote. Explode de novo em cima do Wellington. A bola foi para ali de fundo. Escanteio para a equipe giroaense. Faltando 7 minutos e 36 segundos para terminar a partida. Escanteio que vai ser cobrado pelo Natan. Natan com o Paulinho. Paulinho tentava a ligação direto. Se atrapalhou. Linha de fundo. É apenas reposição para o arqueiro William da equipe do Cruz Alta. Já feito. Lá vai a equipe do Cruz Alta, vai tentando achar espaço. Rola a bola com o jogador do Wellington. O Wellington trabalha a bola com o jogador do Cinco, Batista. Batista tentou ter dificuldade, voltou mais atrás. Afasta o perigo, afasta lá de trás. A bola vai celular com o jogador giroense, o Gabriel. Gabriel foi, deixou o braço, o Batista ali. É falta a favor da equipe do Giruá Futsal. Jogo de poucas faltas, né, Márcio? Agora aconteceu uma falta aí, só um cartão amarelo até agora na partida, né, e poucas faltas. Tá? Duas faltas para cada um no segundo tempo, né? Duas faltas para ambas as equipes. Lá vai Paulinho, Paulinho jogou errado, olha o cruzado, vai para o contra-ataque, é o Batista, chegou o Batista, chegou, bateu em cima do Natan, bola bate no Batista de novo, vai pela linha de fundo, é reposição para o arqueiro Denner da equipe do Giruá Futsal. O Batista teve azar agora, Márcio, que ele chutou, né, e a bola voltou e bateu nele, né, então ele perdeu, além de perder a chance, ele acabou não ficando com a bola, que a bola bateu nele A bola com o Paulinho, Paulinho com o Gabriel, Gabriel fez a parede, fez o giro, rolou com o jogador que era o Natan, chegou agora com o jogador que é o Batista no contra-ataque, por baixo o Natan tentou pegar a bola, a metade marcou falta a favor da equipe do Cruz Alta, né, jogador? Natan matou a jogada agora, né, Márcio, no meio da quadra, tem que fazer isso, né, nem que tu faça uma falta, mas tu, apesar de que o jogo tá elástico no placar, né, mas tu tem que fazer a falta, porque se é num jogo que tu precisa fazer e tu não faz, tu acaba, pode dar uma chance de gol e acabar sendo perigoso. O Wellington vai jogando para a equipe do Cruz Alta, lado direito, Batista de calcanhar, deixou, deixou errado, tentava ser Gustavinho no meio do caminho, o Wellington consegue fazer o corte, a bola foi para fora, lateral para a equipe do Giruá Futsal, a bola com o Natan, está no setor defensivo, o Natan vai conduzindo, um abraço aí para Carmen Silva Haddad. Olha o Giruá Futsal, tentava a jogada, sobrou no meio do caminho, consegue afastar o perigo, o Wellington, linha de fundo, escanteio para o Giruá Futsal. É interessante, né, Márcio, quando a família acompanha, né, que maravilha, né, acompanhar ao vivo, né, a partida, né? Arthur, torcendo por você, meu neto. Ó, vovó Carmen. Abração, vovó Carmen. Um abraço pra vovó Carmen. Olha, Giruá chegando. Natan pegou bem. Ele lamenta, né, que perdeu essa grande oportunidade. É, o Gabriel que não marcou dele hoje ainda, né? Pois é, hoje não marcou ainda. Mas agora o Natan acabou não tendo muita sorte na jogada, né? Apesar que ele achou que talvez poderia fazer uma coisa e fez outra. Olha o Gustavinho. Gustavinho com o Gabriel. Gabriel com o Gustavinho vai triangulando. Lá vai Gabriel. Bola com o Paulinho, lá vai Paulinho, deixa com o Gabriel aqui, vai tentando triangular a bola com o Gustavinho, já chamo, olha só, rola a bola mais atrás da pressão, se atrapalha a equipe giroense, tem gol aonde, Gilmar? Tem gol em Miraguaí, agora Miraguaí amplia, 4 Palmeitinho 2 jogão pois de é. Bola lá, hein? Jogasse de bola, né, Marcio? Palmeitinho é o próximo adversário da equipe de Giruá, né, Marcio? Isso, David. Muito bem, intervalo aí, né? Intervalo aí, aliás, intervalo não, pedido tempo pelo acho que foi pelo treinador Fabinho. O Fabinho, né? Fabinho. É. Bom, um abraço especial então aí, Carmen Silva, verdade, que então é a vovó do Arthur, tá torcendo, tá lá no Rio de Janeiro também? Pois é, lá no Rio de Janeiro, né? Um abraço especial pra vocês aí. Muito bem, vamos que vamos. 10-1 é o placar, talvez seja o placar mais elástico, né? Da competição do Golchão, porque. É, o outro foi. O Giruá havia vencido de 9-0. 9-0, né? 9-0. E São Luís, 7, né? Então, esse é o placar mais elástico. E Giruá venceu 8-2 em Miraguaí também. É o placar mais elástico desse grupo. E é o melhor ataque da competição, né? A equipe do Giruá. Com certeza. Futsal entre todas as equipes que estão disputando aí o Golchão da Série C. Muito bem, lateral que vai ser cobrado para a equipe do Cruz Alta. Faltando aí 6 minutos para terminar a partida aqui no Ginásio de Esportes Elias Saf. É o Fernando que vai ser autorizado para a cobrança do lateral, setor ofensivo do lado esquerdo. Ele rola lá por cima, tentou pegar de primeira, pegou bem, pegou legal, mas explode em cima da marcação. Era o Pedro, né, que tentava a jogada. A bola foi para fora, lateral para a equipe do Cruz Alta. Já feita, a bola com o jogador que é o Wellington. O Wellington tentou ligação, Jean Douglas dominou. Na marcação, o Natan se atrapalhou, né, a bola acabou desviando no Jean Douglas. A bola foi para fora, lateral para a equipe do Giruá Futsal. É com o Natan, 5 minutos e 48 segundos. A bola trabalha com o Gustavinho, Gustavinho com o Paulinho. Lá vem Paulinho, vai ultrapassando a linha, divisão da quadra, fez o break, dominou. Fala com o Gustavinho lá pelo lado esquerdo. Lá vai Gustavinho, pedalou, vai para a marcação. Fala com o Gabriel, pode pintar. Atenção na dividida. A bola vai sobrar com o arqueiro, tentou fazer ligação direta. Paulinho conseguiu fazer o corte.
Fernando dominou, acabou se atrapalhando, a bola só vai com o Natan. Lá vai Natan, Natan com o Gabriel, lá vai Gabriel, com bigodinho o Gabriel hoje, hein? Ele rola a bola com o jogador que é o Natan, lá pelo lado esquerdo, setor ofensivo da equipe giroense. Natan balança para cima da marcação, ainda Natan tentou com o Gabriel, sobrou com o Paulinho, pode pintar, chegou na marcação, se dividiu, se atrapalhou o goleiro com o jogador da equipe do Cruz Alta. Chuta para frente, vai soprar nas mãos do arqueiro Denner. Já sai jogando com o Gustavinho, Gustavinho com o Natan, Natan vai dominando a bola lá pelo lado esquerdo, ele gira com o Paulinho, lá vai Paulinho, pisou, tentou fazer a ligação, chutou cruzado para fora ali de fundo, apenas reposição para o arqueiro William da equipe do Cruz Alta. Na verdade, o Paulinho tentou chutar em arco, né? Só não pegou bem na bola e a bola foi longe. Muito bem, o William tentava fazer ligação direto, bola foi para fora, lateral para a equipe do Giroá Futsal e vai mudar o quarteto, né? O treinador Fabinho geralmente faz isso, troca aí os quartetos, o quarteto da equipe giroense. A bola com o Gustavinho, lá vai Gustavinho, ultrapassa a linha divisória da quadra, ainda ele tentou, rolou com o Gabriel, lá vai Gabriel, achando, tentando achar espaço, pisou, fez o breque, ainda ele, pede aproximação, pede movimento dos companheiros, rola a bola com o Paulinho trabalha a bola com o jogador que é o Natan, Natan vai dominando para a equipe giroense, atenção, lá vai Natan, vai fazendo a marcação, rola com o Gustavinho, Gustavinho com o jogador que é o Gabriel, Gabriel com o Gustavinho, Gustavinho pode pintar o gol do Gabriel, fez o breque, pintou, olha o gol, e é dele! Nós pedimos o gol dele, hein? Pois ele é. Nos ouviu, nos atendeu. 11-1 é o placar agora. É aquela jogada atacante, né, Márcio? Não precisa bater forte. Tu tem que ter a giga e tocar por cima. Foi o que ele fez agora, né, Gilmar? Um golaço. Então o Gabriel fez, então, agora o que ele não tinha feito até agora, né? O gol. Com certeza, em Santa Rosa, permanência GSL 4, Vila Romana 1, e em Miraguaí tem 4 gols para as Miraguaí e 2 para Palmitinho. Um abraço para a Jane Ferreira, ouvindo a programação através aí do YouTube, assistindo o jogaço, né, Jane? Um abraço a você, viu, sua família. Olha, o Léo entrou agora, o Léo com o Wesley dominou lá pela esquerda, que gira sempre para ataque, faltando 4 minutos e 2 segundos para terminar a partida. A bola trabalha com o Maikinho fez o breque, dominou com o Wesley, setor defensivo agora com o jogador Maurício, lá pela esquerda, Maurício no segundo central com o Maikinho, Maikinho volta atrás com o Maurício, Maurício rola com o jogador Léo, Léo com o Maurício, aqui do Jurense vai tentando achar espaço, trabalha a bola com o Wesley, Wesley dominou, vai lá encontrar espaço lá pela esquerda com o Maikinho, Maikinho vai conduzindo, vai tentando achar espaço na frente, fala a bola com o jogador que é o Léo, vai Léo na marcação, balançou com o Wesley tentou fazer a finta, descendo marcação, ainda o Wesley tem a marcação forte do Fernando, perdeu a bola, lá vai Cruz Alta, vai para ataque, atenção, pode pintar, chegou o Maikinho, conseguiu o Fernando e Denner fez uma grande defesa para a equipe do Giroá Futsal. Foi providencial o Denner agora, né? O jogador de Cruz Alta acabou se machucando agora, tá no chão, né? Mas o Denner fez agora mais uma defesa, que ele não fazia horas que não fazia defesa, então agora ele fez a segunda na partida, então uma grande estreia do goleiro Denner hoje. Temos aí a estreia do goleiro Denner devido ao Carlinhos, né? Que acabou se lesionando, né? Teve um problema na coluna aí, então o Denner tem sua grande chance, mas é um dos jogadores de Giroá que não tinha estreado ainda, né? Os outros já tinham estreado e o Denner então tem sua chance hoje. Muito bem, o Antônio Dornelli já está em quadra lá para fazer a limpeza, né? Da quadra, dá uma olhada. Vai retomar a partida, faltando 3 minutos e 21 segundos. A bola com o Maikinho, 11-1 é o placar. Lá vai Maikinho, vai conduzindo a bola, trabalha a bola com o jogador com o Wesley. Wesley com o jogador que é o Léo, lá vai Léo, Léo com o Wesley, lá pro lado esquerdo. Trabalha com o Maurício, Maurício com o Wesley. Conseguiu espichar na perna, o Wellington, linha de fundo. Escanteio para o Giroá Futsal, que vai para ataque em 3 minutos e 6 segundos para terminar a partida. Wesley autorizado, rolou com o Léo, Léo explode em cima do Fernando. A bola foi para fora, é lateral para a equipe do Giroá Futsal. Foi um chutaço do Léo, né? Se não é o Fernando interceptar ali, era um chute em direção de gol. A bola com o Maikinho, Maikinho com o Maurício, Maurício volta atrás com o Maicon. Lá vai o Maicon, Maicon com o Wesley. Wesley vai tentando achar espaço, bola com o jogador Léo, aqui pro lado direito. Léo balançou, tentou achar espaço com a perna esquerda, pegou mal na bola ali de fundo, apenas reposição para o arqueiro William da equipe do Cruz Alta. Mais um chutaço do Léo, né, Márcio? Pegou o debate pronto agora, mas só que não teve direção. A bola com o Pedro, Pedro tentava jogar, jogou errado, é lateral para a equipe do Giroá Futsal, faltando 2 minutos e 41 segundos para terminar a partida, 11-1 é o placar. Autorizado para começar a feita, bola com o Maikinho, lá vai Maikinho, trabalha com o Maurício, Maurício fez o break, fez o domino, dominou, rolou com o Maicon, Maicon aqui pro lado direito, olha pra frente, volta mais atrás com o Maurício, Maurício vai tentando a aproximação, rola com o Maikinho ali de fundo, tentou com o Maurício, Pedro consegue espichar a perna e coloca a bola para fora, lateral, equipe giroense. Mais uma tabelinha do Maikinho, né?
sempre quando ele entra, ele faz a jogada da linha de fundo. Isso aí é tudo treinado na semana, Márcio. Então, o Maiquinho tem essa facilidade de fazer essa jogada. E mesmo sendo fixo, né, que, na maioria das vezes, mas ele aparece no ataque também. Um abraço para Ligiane Malezuic. Léo, estamos aqui na torcida por vocês. Valeu! A bola com o jogador que é o Maurício. Lá vem Maurício. Volta mais atrás com o Maiquinho. O Maiquinho vai trabalhando, vai tentando achar espaço. Conduz a bola com o Léo. Atenção, chegou dali de fundo. Ainda Léo, Zé, chegou na marcação, conseguiu afastar. Chegou o Maiquinho, não precisa de brincadeira. Coloca a bola para a lateral da equipe do Cruzão, tá? É, mais uma jogada, né? O Léo vinha fazendo a jogada e acabou perdendo para o defensor. E o Maiquinho, então, chegou para terminar com a festa, né? Chutou a bola para a linha lateral. Tem gol! Salve para o tio Lelê! Tem gol onde, Gilmar? Tem gol em Miraguaí! Miraguaí amplia agora, Miraguaí 5, Palmeirinho 2! Olha a equipe giraense com o Maurício, Maurício para trás com o Wesley, faltando 1 minuto e 48 segundos. A bola com o Léo, Léo tentava jogada com o Michael dominou, rola a bola lá pelo lado esquerdo, é com o Wesley. O Wesley tentava jogada com o Maurício, se atrapalhar não conseguiu, a bola vai jogar com o Maiquinho. Maiquinho vai dominando. Tem gol! Maiquinho vai dominando, bola com o tem gol onde, Mar? Tem gol em Santa Rosa, GSL amplia, agora GSL 5, Vila Romana 1. Lateral para a equipe giraense, lá pelo lado esquerdo com Wesley. Wesley rola a bola com o Léo. Léo no círculo central com Wesley. Wesley dominou, tenta achar espaço ainda. Wesley trabalha a bola com o jogador Léo, lá pelo lado esquerdo. Léo tentou jogada, tentava jogar, mas acabou batendo nas pernas aí do jogador Jean. E depois bateu no Léo. Vamos para fora, lateral por da equipe do Cruzal. Tá faltando 1 minuto e 16 segundos. Olha o Wellington, tentava a jogada. O Wesley vai fazer a proteção. Olha só a jogada e o gol! Da equipe do Cruz Alta. Acreditou o Wellington na jogada, né? O Wellington. É, o Wellington acreditou, o Wesley tentou fazer a proteção, tentou fazer a parede, é, não essa, conseguiu. Essa jogada, Márcio, é, o jogador tem que acreditar, né? Ele acreditou nessa jogada e acabou tocando a bola, chutezinho cruzado, e o Denner acabou não esperava também, né? Então o Cruz Alta descontou, então, fez o seu segundo gol agora. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Faltando 54 segundos para terminar a partida. 11 para a equipe giroense, 2 para a equipe do Cruz Alta. Já autorizava a cobrança, bola com o Léo. Léo trabalha a bola com o jogador, que é o Wesley. Wesley com o Maiquinho. Lá vai Maiquinho. Tentava a jogada. Rolou com o Maurício. Maurício com o Wesley. Pode pintar. Voltou para trás. Conseguiram fazer o corte a lateral para a equipe do Giroá Futsal. Faltando 44 segundos para terminar a partida. Wesley autorizou. Vai autorizar o Maurício. Pode pintar mais um. Maurício de canhota bate na trave e vai para fora. Pois é, mas mais um chutão aí do chutaço do Maurício e a bola bateu no poste. Então, e mais um gol perdido. Mas foi uma jogada que até sobrou num rebote ali. Né? O Maurício meio que não acreditou, né? E bateu com a perna esquerda no poste. 32 segundos para terminar a partida. A bola com o Maiquinho. Maiquinho trabalha a bola com o Léo lá pro lado esquerdo. Lá vai Léo, é habilidoso com a perna esquerda. Balança para fazer marcação. Tentava fazer a ligação com o Maurício. A bola bate na zaga, vai para fora. Lateral para a equipe do Giroá Futsal. 23 segundos. Fala com o Maurício. Maurício fez a proteção, fez a parede, pede aproximação. O Maiquinho pediu, recebeu mais atrás. Lá vai Maiquinho, faltando 17 segundos. É com o Maurício. O Maurício tentou fazer a parede, fazer a proteção. É com o Léo. Léo chutou. E a bola vai para fora. Mais um chutaço, Márcio. Essa é a característica do Léo, né? Ele tem essa facilidade e a bola só não foi em direção ao gol, né? Seria mais uma grande chance de ter gol para a equipe de Giroá. Olha só, tentava jogar, tá, o jogador que é o Wellington aqui pelo lado esquerdo de ataque. Lucas, aliás, Léo consegue fazer um corte. Linha de fundo escanteio, faltando 7 segundos para terminar a partida. Uma grande vitória da equipe giraense. Olha, Pedro tentou pegar de primeira. Linha de fundo é apenas reposição para o arqueiro Denner. Faltando 5 segundos para terminar a partida. A bola com o Maquinho. Vai terminar, né? O Maquinho vai conduzir a bola. Agora sim, termina a partida aqui no Ginásio de Esportes. Ele é sabe. Torcedor giroense, aplaude a equipe do Giroá pela grande vitória, grande placar de 11-2. Queremos também parabenizar a equipe do Cruz Alta, que apesar de ter perdido por um placar elástico, foi uma equipe que jogou futsal. Isso é importante, né? Jogou futsal, a equipe do Cruz Alta está de parabéns por ter vindo até Giroá. É claro que futebol é isso aí, futsal é isso aí.
a equipe está retornando também, tenho certeza que logo lá na frente conseguirá se montar um bom elenco. E aqui deixamos um abraço especial aos torcedores aí que estão acompanhando lá em Cruz Alta. Giruá 11, Cruz Alta 2. Que resultado, que goleada, muito importante para o andamento da competição para a equipe do Giruá Futsal. Pois é, Márcio, então aí mais um encerramento do jogo, né? 11 a 2 para a equipe de Giruá. Mas vamos ressaltando, né? Essa equipe de Cruz Alta aí mostrou sua força, né? Eu conversei com o treinador antes, né? Ele me disse que é uma equipe muito modesta. Uma equipe que são todos trabalhadores, uma equipe formada só de pratas da casa, não tem estrelas, né? Ninguém ganha nada para jogar. Então, parabéns à comunidade de Cruz Alta. Jogamos muito futebol de campo aí em Cruz Alta, né? Com a equipe do Guarani de Cruz Alta, também o Nacional de Cruz Alta. E depois no futsal também, pessoal de Cruz Alta aí. Um abraço para vocês aí, ó. Pessoal mais velho aí, que deve recordar aí. A equipe do Milionários de Cruz Alta, a equipe do Cruzaltense, jogaram aqui em Giruá contra a Refinação Sul, lá nos anos 80, pessoal que tem um pouco mais de idade vão recordar. Então, várias vezes a equipe de Cruz Alta veio aqui em Giruá, era sempre casa cheia lá em Cruz Alta também. Então, um abraço para essa comunidade aí, mesmo sendo o placar elástico, Cruz Alta vai brigar pela classificação com outras equipes aí. Então, é uma equipe também muito qualificada e apesar de pegar hoje, como o treinador falou, né, vamos enfrentar o campeão do grupo, né? Então, até agora não tivemos problema nenhum. Vencemos todas as partidas. Marcio, isso aí são tudo. Marcio, já estou aqui com o treinador Fabinho. Sim. Brilhante vitória hoje, superou a expectativa. Técnico Fabinho. Boa noite aos ouvintes. É mérito dos guri, né? Intensidade do começo ao fim, mesmo fazendo o placar no primeiro tempo, se continuar da mesma forma, eu acho que isso demonstra respeito pro adversário que vem jogar contra a gente, pela torcida que tá aí. Em nenhum momento baixamos a guarda, marcação lá em cima, claro, alguma desatençãozinha aqui, outra ali, mas isso aí é do jogo, às vezes dá um apagãozinho, mas isso a gente trabalha durante a semana. Temos um jogo mais importante também lá em Palmitinho. Vamos fora de casa para buscar os três pontos. Lembrando que nesse momento está jogando Miraguaí e Palmitinho. Miraguaí está vencendo por 5-2 Palmitinho. E em Santa Rosa, a GSL está metendo 5 no Vila Romana. Eu acho que está aí. Giruá em primeiro, a GSL em segundo e Miraguaí garantindo a terceira. Eu acho que está se desenhando para isso, né? A gente conseguiu abrir uma vantagem de 3 pontos no jogo lá contra o São Luís. E eu acho que agora pode deixar cair. Temos que fazer não só o dever de casa, mas também ir lá em Palmitinho, conseguir a vitória, porque provavelmente o time de Santa Rosa ganha em casa, e a GSL ganha em casa, né? E o objetivo nosso é terminar em primeiro da chave e, se possível, primeiro do geral. Obrigado, técnico Fabinho. Parabéns aí. Marcio. Muito bem, então tem o trabalho do repórter Gilmar Belmonte entrevistando o treinador Fabinho da equipe do Giruá Futsal. Pois é, Márcio, então o Fabinho aí explanando, né? É aquilo que ele treina, Márcio, durante a semana, é o que acontece na partida. Então foi isso que ele falou com muito mérito. Mérito dos guris, né? Então o pessoal que jogou aí construiu essa grande vitória e em cima dessa equipe de Cruz Alta. Mas são três equipes então que vão brigar pelas outras três vagas, pela outra vaga, pela quarta vaga no caso, né? Então Cruz Alta é um candidato nessas três aí para classificar em quarto lugar. Então, como o Gilmar fez a entrevista aí com o técnico Fabinho, aquilo que ele treinou na semana aconteceu na partida hoje, uma grande vitória. E o público, devido à chuva, né, Márcio? Essa chuva aí que tá chovendo desde a tarde, né? Então o pessoal, muito pessoal não vieram ainda. Nós já temos 50% da capacidade liberada, mas eu acredito que depende, quando jogos difíceis assim, o povo de Giruá vai entender esse projeto, vai vir ao ginásio, e nós vamos ter cada vez mais casa cheia, como era antigamente. Então, nós teremos aí no último jogo da rodada aqui contra Miraguaí, na sexta-feira, nós teremos um dia antes, teremos o encontro de ex-jogadores da Refinaçu aqui em Giruá, Márcio. Então, o pessoal de todo o Brasil aí, que tem o goleiro Cado, o Bozó, toda essa turma aí, estarão aqui em Giruá. E no sábado, Gilmar, eles estarão aqui no ginásio para assistir a partida, lembrando os grandes tempos, né? Então, um abraço a todo esse pessoal aí que está nos assistindo e nos ouvindo.
ouvindo também, e que eles venham a Giruá e vão se encantar com esse belo time que Giruá mudou. E mudou para melhor, e temos um projeto muito grande. Daqui uns dias teremos categoria de base e também, de repente, até o futebol feminino vai voltar também, né? Então, para Giruá, eu acredito que seja um grande efeito, e cada vez em grande estilo vamos rumo à Série Prata no ano que vem. E o bom de tudo isso, Márcio, Ademar e ouvintes da Rádio Alternativa e também do canal do YouTube do Márcio Giruá, a gente tem visto um crescimento da equipe de Giruá. Um entrosamento, né, Ademar? Parece que a equipe já se encontrou realmente, e agora vai ser difícil as outras equipes aí bater Giruá por causa do entrosamento. A equipe acho que já se encontrou em quadra, Ademar. E nós temos um grupo forte, e agora nós, como eu falei antes... E tem um detalhe, hein? Hoje, o goleiro que foi destaque sábado passado, que foi o goleiro Carlinhos, nem jogou hoje. Tá lesionado, tem um problema de coluna, mas o Márcio, que é o reserva imediato, né? E mais o Denner, que atuou hoje, mais um giruaense, então hoje poder fazer sua estreia, o terceiro giruaense, então acabou levando o gol ali, né? Mas isso faz parte do jogo, teve uma boa estreia também, e mostra, né, que o grupo de Giruá é forte, é reconhecido pelas equipes que chegam aqui, e temos contratação chegando aí para os próximos jogos, Gilmar Belmonte. Com certeza, não só Giruá se reforçando. Durante a transmissão nós já falávamos que Miraguaí também se reforçou com dois novos atletas lá de Foz do Iguaçu, e com certeza outras equipes estão cada vez mais se fortalecendo, tá? O campeonato está só na primeira fase aqui da nossa grande região. Está chegando aí já uma segunda fase, que cada vez mais aí vai afunilando, mas vai mostrando uma boa notícia, que o futsal está retornando aos bons e velhos tempos que a gente sempre acompanhava aí, as grandes equipes da grande região. E olha que nós não estamos falando de Santo Ângelo, que sempre teve tradicionais equipes, né, do Olímpia, do Tamoio, né, foram campeões, né, que ainda também estão se preparando, e quem sabe o ano que vem já volta aí também. Pois é. Os clássicos regionais aí, Alemão. Temos Santa Rosa aí com duas equipes, né? O Vila Romana e mais o Santa Rosa Futsal aí também. Duas equipes participando do estadual. Então, Giruá também é um projeto para a Série Prata do ano que vem. Tomara que aconteça, né, Márcio? Com certeza, né? Tivemos um grande jogão aqui no Ginásio de Esportes. Ele é SAF, mesmo com chuva. O torcedor giruense veio até o ginásio para apoiar, para incentivar. E tá muito legal, né? Giruá que são verdadeiros guerreiros, né, Márcio? Giruá que iniciou com esse projeto em cima da hora, né? Em cima da hora. E iniciou com o pé direito, com o apoio das empresas de Giruá, com o apoio do torcedor. Porque há muitos anos nós sonhávamos com isso. Nós que gostamos do esporte, nós sonhávamos em um dia poder ver o nosso município sendo representado em uma competição estadual. Começamos com o pé no chão, começamos com a união, como eu falei, dos jogadores, da comissão técnica, da diretoria, das empresas, do torcedor que compraram a ideia, porque hoje você vê muitos torcedores orgulhosos vestindo a camisa do Giruá Futsal aqui na cidade, comprando para seus filhos, e em breve vem um projeto para as escolinhas do Giruá Futsal, que vai ser muito importante, essa geração que vai vir para continuar essa semente que está sendo plantada este ano aqui em nosso município no esporte. Pois é, Márcio, eu estava falando com o pessoal ali, talvez até o feminino, né? Talvez volte em grande estilo também. Nós temos aí algumas equipes da região aqui, e jogadoras aqui de Giruá que jogam em outras equipes. A Juliana, por exemplo, joga em outras equipes aí, né? E se o futebol feminino, vou lá uma preliminar, Márcio, de repente o futebol feminino pelo estadual também aqui, né, Giruá? Seria uma boa, né, Márcio? O Leandro Paz do Amaral, abração, Leandro. Obrigado pela companhia aí, o pessoal que está acompanhando a nossa transmissão. O Leandro disse que está 7-2 para o Miraguaí, né? 7-2 para o Miraguaí. Lá não terminou, inclusive. Em Santa Rosa não terminou ainda, né, Gilmar? Em Santa Rosa terminou. Continua 5-1. 5-1, é. A equipe da GSL, em né? Santa Rosa está faltando 3 minutos para o encerramento.
3 minutos. Muito bem. Importante resultado da equipe giroense. Próximo compromisso da equipe do Giroá Futsal. Palmitinho. Palmitinho. Jogo que vai ser realizado lá em... Palmitinho. Palmitinho. Então, palmitinhense. Lembrando que a equipe giroense vai precisar também continuar buscando os resultados positivos. Por quê? É importante. Importante permanecer, ficar líder do grupo. E mais ainda, líder geral, porque vai trazer sempre as competições, vai trazer sempre as competições depois do mata-mata, último jogo para cá. Então isso é importante, né? E claro que tem essa conferência, a conferência então. Conferência Oeste, né? Conferência Oeste, então vai classificar 4, depois vão ter mais outros grupos, mais quatro grupos, né? Quatro equipes. E dessas vão sair então aí para as quartas de final, depois semifinal e a final. Pois é, mas é o futebol ressurgindo novamente, a gente lembrando dos anos anteriores, anos 80, né? Nós tivemos aí Olímpia, Tamoio, Cruzaltense, Juventus, Insetos Horizontina, Rancho de São Luís Gonzaga, o Aurora de Cerro Largo, ou depois o Aurora Vermelhinho e várias, o Café Campeiro, né? Essas equipes tradicionais aí que disputaram o estadual aí e foram muito bem. Tivemos aí grandes jogos, grandes clássicos. Aqui em Giruá tivemos aí um quadrangular aqui só de campeões da região aqui, Tamoio, Olímpia, Rufina Sul, Juventus, esse ginásio cheio aqui nesse quadrangular. Então o Olímpia acabou sendo campeão daquele quadrangular. Então veja só, uma equipe de duas equipes de Santo Anjo que jogaram aqui a decisão. Então nós tivemos aí uma marca nesse ginásio e precisamos voltar aí, graças a Deus, esse projeto. Como a Gabriela falou antes, né? Tudo está se inovando e tudo vai se inovar e eles estão trabalhando para isso. Maravilha, né? Queremos agradecer também ao nosso amigo Robson Schitz. Ele que... Torcedor do Cruzeiro também, né? Torcedor do Cruzeiro. Grande Robson aqui com S2D, soluções, internet, câmeras de segurança e muito mais, sempre realizando o serviço profissional. Então, o pessoal que no que se refere à computação, segurança aí das câmeras de segurança, pode falar com o nosso amigo Robson lá da S2D. Quanto tempo tem S2D, Robson? Seis anos tem a S2D, né? Sempre com um trabalho de qualidade, serviço de qualidade. Então nós indicamos sempre aí que refere a informática que você precisar. Vai então falar com os nossos amigos da S2D, localizado lá no bairro Hortêncio, na rua Ijuí. Rua Ijuí, lá no bairro Hortêncio. Pois é, Márcio, que maravilha, né? Hoje nós podemos aqui acompanhar as outras partidas. Antigamente era o radinho de pilha, né? Hoje não. Hoje tu assiste a partida, transmite uma e assiste as outras duas, né? Então, sabe o resultado, sabe tudo que acontece. Então, isso é uma maravilha. Então, acho que o torcedor de todo o Brasil que nos acompanha também fora, fica perplexo, né, da tecnologia que nós temos aqui hoje na nossa frente, né? Na nossa frente aqui. Nós temos que nos acostumar com isso agora, exatamente, né? Aos poucos, cada vez temos mais. Temos que aprender, né? As coisas vão se avançando. Graças, né, a Deus que tem os mais novos para nos ensinar, né, Márcio? Com certeza. Pessoal, mais uma vez queremos agradecer a todo mundo, a todo o pessoal que acompanhou, assistiu, mandou mensagem. Tem 58 pessoas nos acompanhando ainda. Então, muito obrigado pela audiência de vocês. Vamos transmitir depois o último jogo contra a Miraguaiense aqui. É isso, né? Miraguaí, exatamente. Dia 18, Márcio. Dia 18, aqui em Giruá. Dia 17, então, tem o encontro da Refina Sul aqui em Giruá. Então, o pessoal vão estar por aqui. Dia 18, eles estarão aqui no jogo. Maravilha. Chovendo ainda aqui na capital da produtividade. Gilmar Belmonte, valeu. Queremos agradecer então a presença do repórter Gilmar Belmonte, que está sempre trazendo informações em cima do lance, os jogos da rodada aqui do Gauchão de Futsal. Isso aí, acompanhando os últimos 2 minutos lá de Miraguaí, 7, Palmitinho 2 e também Vila Romana 1 e GSL 5. Com esse placar, com esse resultado, a equipe do Santa Rosa permanece então aí na lanterna, né, com apenas 2 pontos, porque acabou perdendo os 3 pontos após o julgamento. Estava
estava com 5, então agora está com 2. A equipe do Cruz Alta permanece com os mesmos 4 pontos. E a equipe do Palmitiense permanece também com os mesmos 4 pontos. A briga vai ser feia, como diz o ditado, hein? Mas a Santa Rosa ainda tem chance, tem 2 rodadas ainda. É, 2 rodadas. Mas a Giruá tem um jogo difícil contra a Palmitinha agora, que a Palmitinha é um dos postulados também à quarta vaga, juntamente com o Cruz Alta e juntamente com o Santa Rosa. Então é um jogo difícil também. Mas acho que o Miraguaí com essa vitória já está batendo martelo na terceira posição. É, esse é o terceiro colocado, na verdade, né? Então quem vai brigar pela outra vaga são essas 3 equipes que eu falei há pouco, né? 24 segundos para o encerramento em Santa Rosa. A GSL 5, Vila Romana 1. Bem, vamos encerrando então a nossa transmissão de hoje. Vamos, né? Agradecer a todos os nossos apoiadores. Abraço muito especial, obrigado pelo carinho. São 54 pessoas que nos acompanham ainda. Deu quanto? Perguntando aí o Natan Martins. Natan, deu 11-2, Natan. 11-2 para a equipe giroense contra a equipe do SI Cruz Alta. Tá? Miraguaí 8-2 aí, mensagem do Leandro Paz do Amaral lá, Miraguaiense 8-2. Nós temos nossos repórteres também aqui no plantão, é, né? Tem, com certeza. Abraço, Leandro. Leandro e do plantão aqui da nossa transmissão, passando sempre as informações aí. Maravilha. E pelo Campeonato Brasileiro, Leandro, como é que tá aí a rodada do Campeonato Brasileiro? Claro que não tem, né? Aqui é folga, né? Campeonato Brasileiro, né? É folga. Mas tem Brasil e Argentina amanhã. É, Brasil e Argentina amanhã. Brasil e Argentina amanhã. E o Neymar cada vez mais curtinho. É, agora ele disse que vai colocar uma camiseta maior para ninguém reclamar da barriga. Tá certo. Muito bem, pessoal. Aproveita e faça a inscrição no canal do YouTube aí no Márcio Giruá, porque aí quando nós postarmos novos vídeos ou quando nós formos fazer nova transmissão, você vai automaticamente vai receber uma mensagem. De preferência, se você fizer a inscrição, é de graça, não custa nada, faz a inscrição, acione o sininho e aí quando nós estivermos transmitindo, automaticamente você vai receber uma mensagem da transmissão sem custo nenhum para você, tá? Então aproveita e faça a inscrição aí no Márcio Giruá, no nosso canal do YouTube, valeu? Tem mais gente mandando mensagem aqui, o Leandro Paz Amaral falou, só o Grêmio que não ganha. É, Leandro, eu sei que você é colorado aí, que fase do Grêmio, né, cara? Vou te contar, gente. Gilmar Belmonte, obrigado, Gilmar, pela parceria, pelo trabalho. E que houve, Gilmar? Você tá olhando aí, atento o jogo do Grêmio? É um lance aí, quase que Vila Romana descontou em Santa Rosa, hein? Tá certo, tá certo. Muito bem, valeu, Gilmar Belmonte. Mas acabou em Santa Rosa. GSL convenceu mais uma vez e venceu mais uma vez, né? Agora 5-1. Beleza. Ademar Souto, obrigado também pela companhia. Ademar, até a próxima. Pois é, até a próxima, né? Então, próximo final de semana agora em Palmitinho, depois a transmissão aqui dia 18, então, contra Miraguaí. Bem, queremos agradecer então a todos, mais uma vez, muito obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho, até a próxima oportunidade, um abraço especial também às empresas, apoiadores, Mega Top, a Truque Car, também Fabio Toma, Salomé Espetinho, Óticas Voese, o Fernando Desbecel, nosso amigo Itamar Chu, sempre apoiando, incentivando o nosso esporte giroense, pessoal que precisa aí colocar a energia com placas solares, fale com o Itamar Chu, tá bom? É importante você economizar na energia, então você tem que falar com o Itamar Chu. Inclusive vou fazer questão de passar o telefone do nosso amigo Itamar Chu aí, tá bom? O pessoal poder mandar aquela mensagem, deixa eu só procurar aqui rapidinho. O Itamar Chu, que também já trabalhou como comentarista com a nossa equipe esportiva aqui da 98.7 FM, né? Então o telefone do Itamar é o 981-26-6076. 981-26-6076. Valeu? Um grande abraço. Mais uma vez, muito obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho e até uma próxima oportunidade, se Deus assim nos permitir. Deus abençoe, grande abraço. Tchau, tchau. To the bottom of the ocean.
Thank you.